Já estamos no ar? Ih, boa noite! Aê, seja muito bem. Ai, Big bom, Big bem. Hoje eu vou cuidar da vida de quem? A gente tem sim uma convidada pra cuidar da vida dela. E assim, né? Não tem nem como explicar essa convidada, porque ela é mãe, guerreira, é dona de casa, empresária, autora, escritora. Ela dirige, ela apresenta podcast, ela apresenta rádio, ela já cantou. Ela cantou na Capricho. Ela deve fazer look, ela deve desenhar look, ela deve… Tudo que ela faz. É mais fácil a gente falar o que ela não faz. Manu, o que você não faz? Eu... Sejam bem-vindas, Manu Gavassi! Manu, que você não vai. Primeira pergunta. Eu não acredito que eu tô aqui, vocês me tiraram de casa. Manu… Amiga, você sabe que você chegou num nível que você virou um conceito. As pessoas sabem que a Manu Gavassi existe, mas por onde ela anda? O que ela come? Sexta no Globo Repórter. É. Foi meio por acaso, mas hoje eu acho legal. Sabe? Amiga, mas eu acho cool. Porque, eu acho muito cool isso. Porque a Manu, ela vai, ela joga… É como se ela… Sabe aqueles insights? Tipo, Jequiti, ela vai, pum, aparece. Cadê a Manu? Então, me dá um pouco de medo, porque não foi planejado. Sim. Mas já que veio, a gente encara como um conceito, é isso? É um conceito, é conceitual. Mas eu acho chique. Sumiços conceituais. E não dá pra todo mundo fazer isso aí, sumir, né? Como ela e voltar, amiga, com tudo. Não. E ela volta, tipo, uma Fênix, por exemplo. A gente vai e aparece… Ai, a gente apareceu numa festa, mas não vai aparecer no quê? Numa série da Netflix. Você tá entendendo, Lucas? Uhum. Aí ela vem em paralelo, ela tá em todas as plataformas. Ela tá na Netflix, aí ela tem na Disney, Spotify. Manu, oi. Oi. Rafa, mas a gente sempre soube. Aliás, você tem muito de mim, a gente é bem parecidinha. É por isso que a gente ficou amiga. É, exatamente. A gente tava conversando aqui antes de começar, que, gente, elas são muito parecidas, real. Não, a gente ama. E a gente tava assim, ó, Manu, vamos tentar não se comunicar. Eu queria subir um vidro, fumê aqui, pra eu não ter papo com ela, porque eu… Não dá, se a gente começar a falar, a gente soltar coisas… Não, e é muito tempo, e a gente já dividiu muito quarto em viagem. Não. Tipo, a gente realmente tem história. Ela já me contou. Manu, tem história. Manu, a gente tem história real. Não, a gente tem muito. Que inclui, né, a gente vai contar algumas aqui. Medo. Mas, ô Manu, uma dúvida. Porque assim, ó, eu vou relembrar que a gente no seu quarto… Lá quando você morava em Jardins. Uhum. E a gente assim, ó, Manu, agora você chegou numa fase que você tem que namorar. E a gente lembra, a gente ficou tipo assim, ó, listando homens para Manu no Brasil. Chegamos à conclusão que não tinha. Existe. Não tinha. Lucas. Isso em que ano? Amiga, quando foi? Foi 2018. A gente ia gravar seu clipe e a gente tava tipo assim, ai, o que a gente vai fazer? Vamos fazer uma lista de namorados possíveis relacionamentos para Manu ter no Brasil. Então foi 2018, eu acho. 2018. Clipe, né? Acho que foi. É. E aí, Manu, sem fim, você achou um amor tranquilo? Não. Bizarro, eu achei a melhor pessoa que eu poderia achar. E eu pareço uma boba romântica falando. E acho que as pessoas ficam assim, ai, tá bom, tá apaixonada. Não, gente, não é que eu tô apaixonada, eu achei. Eu achei, estou apaixonada e achei. Eu dormi durante 2 anos com uma lista do que eu queria, exatamente. Eu dormi embaixo tipo, da cabeceira. Tipo, lista da atração. É, exato. Aí você ficava lendo e tipo, quero isso, quero isso. E depois eu peguei essa lista, eu achei, ela estava perdida. Eu olhei pra ele e falei, eu não acredito que eu achei. É... exatamente o que eu pedi. E é bizarro. Hoje é um relacionamento mega saudável, tranquilíssimo. E que a gente é muito parceiro, assim, como eu nunca imaginei. É a pessoa que eu falo sobre absolutamente tudo. Não existe vergonha nenhuma de falar sobre qualquer coisa, sobre qualquer medo, insegurança. Sabe aquelas coisas que você fala, nossa, isso eu não posso admitir pra qualquer uma, que a pessoa vai parar de gostar de mim? É, a gente tem que ser. Tem a ver com o meu caráter. É. E não, assim, a gente não tem isso. Então, realmente, eu achei... Além da pessoa que eu tô apaixonada, porque isso pode passar, a pessoa que eu amo tá junto. Que fofa. É sério, então acreditem. Eu não achei fofa, fiquei com inveja. Não, legal. Existe esperança pra todas nós. Não, é porque, amiga, eu tô chocada. Porque, Manu, agora você tá super tranquilíssima. Você tá, tipo… Foi. Você tá leve. E ele é a mesma vibe, tipo, ele topa tudo. Você fala assim, ó, vamos agora… Ele topa tudo. Fazer uma trilha. Ele vai? Ele vai, obviamente. Ele não só vai, como ele vai, assim, se alguém se machucar, ele faz curativos com folhas que ele acha no meio da trilha. Ele se vira em qualquer situação. Ah, eu tô achando tudo chique, tá? É chique. Eu amo. Tudo chique. Mano, tá. Amar saudável é chiquérrimo. Eu não sabia disso. Amiga, é eu quero... Chique. Não, na verdade, primeiro eu quero amar. Precisa amar alguém, aí depois pode ser o amar saudável. Antes de tudo. Eu posso ir step by step. É, senão você não valoriza, precisa passar por tudo. A Rafa nunca namorou. Nunca. É, eu sei disso. Você sabe. A gente já conversou muito sobre isso. Não existe homem pra você no Brasil. Amiga, eu já fiz listas, eu já fiz caderninho da atração, eu já fiz lousa da visualização. Lousa da visualização que você se coloca. Gente, cadê o meu namorado? Onde você achou o seu? Onde você achou ele, o teu bofe? Então, história ridícula. Eu gosto de saber de histórias ridículas. Essas são as melhores. Um amigo meu, que nem conhecia ele direito, mas trabalhava no meio, já tinha visto, falou, eu conheço o homem da tua vida. Eu sei que ele é o homem da tua vida. Só que ele não conhecia ele. Daí ele se comunicou com ele e falou, eu acho que eu conheço a mulher da tua vida. E foi assim, ridículo a esse ponto. E a gente riu, porque era meio constrangedor no início. Só que ele tava completamente certo, porque a primeira vez que a gente se falou... É, a gente, na época, não tinha... Tava sem celular, a gente trocava e-mails. Enfim, longas cartas por e-mails. Mas a gente se falou a primeira vez por celular. A gente ficou 7 horas no celular. E eu não conhecia essa pessoa, 7 horas. Daí, quando eu desliguei, parecia que era a pessoa que eu tinha mais intimidade na vida, assim. Parecia que era uma pessoa da minha família, que foi até estranho. E assim foi. Assim, sempre foi namoro. Eu nunca... Por que isso não acontece com a gente? Não, posso falar uma coisa? Mas já penei, tá? Também na vida. É. Mas então, aí assim... você criou o quê? Anticorpos. Aí na hora que ele entrou... E outra, você sabe o que você quer. Eu acho que você atrai um monte de nhaca, porque você não sabe o que você quer. Você manda sinais loucos pro universo. Sim, ela não sabe o que ela quer. É. Ela não sabe o que eu quero. Eu sou geminiana, Manu, você sabe? Então eu sei o que eu quero... Você tem que agarrar o Capricórnio em você. Então eu vou ter que chegar nessa fase. E a Manu falou uma coisa que é real. A Manu, amiga, quando ela... deu babado do Big Brother, ela sumiu. Ela não tinha mais WhatsApp, ela não tinha... Era impossível comunicar com a Manu. Manu, como que você conseguiu fazer esse detoxão? Tipo, ah, ok, vou apagar meu WhatsApp, vou responder apenas e-mail, mensagem, SMS, sinais de fumaça. Então. Que tava nesse nível. Eu tava enlouquecendo, real. Tipo, não era... Assim, pra mim foi muita coisa. Eu já falei isso 1000 vezes, mas enfim, eu amo esse assunto, então eu gosto de falar sobre isso. É, quando eu saí do Big Brother, ao mesmo tempo que existia uma sensação muito boa de meu Deus, meu plano... Não é que meu plano funcionou, ele funcionou em proporções homéricas. Nunca imaginei que funcionaria tanto. Deu tudo muito certo pra mim. Assim, o plano que eu tinha de mostrar mais o meu trabalho, mostrar o que eu era capaz através dos meus vídeos, daquele plano que eu fiz com os vídeos, deu muito certo. Então, era pra eu estar muito feliz. Só que eu não tinha noção, a gente não tinha noção lá do tamanho da pandemia e do que era a pandemia. Então, quando eu saí, eu fiquei muito assustada. Porque imagina você entender isso. É a mesma coisa, é tipo um filme de ficção científica. Você dorme, você acorda, o mundo tá completamente diferente. Só que ninguém te preparou pra isso. E daí as pessoas falam, sorria, tá? Você tá famosa? Sorria. Dá entrevista, mas fica feliz. E eu tipo, mas cadê meu... Por que que meus pais não estão aqui? O quão grave tá? Então, na minha cabeça, era muito difícil de entender. E... eu fui vivendo, fui atropelada por trabalho, por um monte de coisa. Então, ao mesmo tempo que existia uma hashtag gratidão muito grande, né, dentro de mim, obviamente, existia também uma estranheza com o mundo, assim. Tava tudo muito estranho. Eu não conseguia entender ainda direito nada, sabe? Eu não tive esse choque gradativo que vocês tiveram. Então, acho que depois de um ano, porque foi depois de um ano, foi depois de quase 9 meses que eu saí das redes sociais mesmo e fiquei 9 meses longe. Eu entendi que eu tava vivendo com uma ansiedade bizarra. Bizarra, assim. Que eu tinha muito medo do que as pessoas podiam falar de mim. Eu tinha muito medo de errar. Eu tinha muito medo de alguma coisa que eu ler a meu respeito me pirar. Ou fazer eu não confiar mais em mim. Ao nível que, às vezes, eu ia trabalhar de um jeito feliz. Eu lia alguma coisa, acabava com o meu dia. Eu mal conseguia ter segurança de fazer o meu trabalho. Então, eu tinha muita dificuldade de administrar essa lupa que colocaram em mim, sabe? A internet, se você procurar bem, você sempre vai achar coisas extremamente cruéis sobre você. Uhum. E é tipo uma coceirinha que você adora coçar. É tipo, sim, é prazeroso. Eu sei que vão falar muito mal de mim, então deixa eu ir lá ver. Nossa, estão falando, meu Deus, é pior do que eu imaginava. Então, eu acho que é um buraco que você entra mesmo. E eu tava nesse buraco. Eu não conseguia mais viver a minha vida tranquila, viver o meu trabalho com segurança. Eu ficava muito preocupada se iam me esquecer no próximo segundo e se eu ia botar tudo que eu construí a perder. Se o que eu construí tinha algum tipo de Firmeza ou não, sabe? Porque quando você entra num reality show e sai, a tua vida é diferente, você não viu isso sendo construído. Então parece que você vai piscar e vai acabar. Sim. Tipo, não tem firmeza nisso. E lá dentro você nem imaginava, né? Como que tava? Não, de jeito nenhum. E você fica lá 3 meses. Primeiro mês você fica tensa. Segundo mês você já pensa, ah, dane-se, adoro isso aqui. Terceiro mês você já tá, não quero sair nunca mais. E eu posso falar uma coisa? Eu tava com alguém, a gente tava... E falaram assim pra mim, nossa turma de amigos. Falou, a Manu vai entrar no Big Brother. Eu tive crise de risos. Eu falei, amor, eu convivi com a Manu, tenho certeza que a Manu jamais ia entrar. Se tem uma coisa que ela nunca varia. Porque elas falaram, eu falei, gente, essas listas que saindo é mentira, Manu não entraria em nenhum reality. Conheço. Manu, corta, para. E ela entrando na portinha. Ela entra assim, ó. Não, e eu estava em Noronha antes de entrar. Eu já sabia que eu ia entrar, já tinha tudo planejado na minha cabeça, eu não contei pra ninguém. Todos os nossos amigos estavam lá e as pessoas vendo as listas e falando assim... Quem vai pagar esse mico? E eu lá, assim, ó, tomando solzinho. Tensa. E a Manu gélida. Tensa. Porque antes dessa participação da Manu no Big Brother, você sabia que, tipo, ser BBB era um mico. A Manu entra, você sabe que você revolucionou isso, né, amiga? Porque você sabe que a galera era muito cruel. Ai, esse BBB, não sei o que, as pessoas tinham muito preconceito. Não, é, detalhe, e você teve uma pessoa nesse rolê, assim, eu ouvi um comentário, né, nesse momento que eu estava toda tensa, tipo, ninguém pode saber. Teve uma pessoa que falou, nossa, fulano trouxe ex-BBB pro rolê, nossa, baixou o nível. Era esse o nível do que as pessoas falavam. Então, realmente, assim... E eu não sabia o que me aguardava lá. Eu só pensei assim... Primeiro, que isso é preconceituoso. Então, eu preciso transcender esse preconceito da minha própria bolha, né? Que eu mesma tenho. Me colocando em ambientes completamente diferentes e sabendo interagir. E sabendo que ninguém tira quem eu sou em nenhum lugar que eu tô. Sim. Qualquer lugar que você me colocar, eu vou ser eu. Eu vou dar um jeito de ser eu. E se eu quiser, eu vou dar um jeito de me divertir, ser eu. Vou dar um jeito de ser verdadeiro, ser eu. Então, isso ninguém tira de você, sabe? Então, não sei por que esse medo também, sabe? Então, eu acho que eu amadureci muito depois da experiência, assim. Amadureci muito. Mas, também me deu muito medo. Então, voltando, né, ao que a gente começou. Esse período que eu decidi ficar sem, eu tava começando a escrever meu álbum, que era Gracinha. Eu tava tendo a ideia de que era um álbum visual e eu sabia que ia dar um trabalho gigantesco, então eu tava me preparando pra isso, pra essa batalha. E eu também tava começando a gravar Maldivas. Tinha muita responsabilidade, muitas coisas grandes na minha mão, e coisas grandes que dependiam de mim só. E eu pensei, cara, eu não posso estar tão frágil, eu tô muito frágil. Então talvez se eu me ausentar, eu vou ter só um momento presente pra viver. Eu não vou ter todas essas minhas ansiedades, todos esses medos do que estão falando, do que podem falar, comparar a minha vida com a vida dos outros, perceber se eu tô na moda, se eu não tô mais, sabe? Então, eu acho que são várias ansiedades que são criadas na gente, que a gente não percebe, e a gente começa a desenvolver coisas no nosso comportamento que às vezes prejudicam o nosso próprio trabalho, a nossa própria vida. Então, foi a melhor coisa que eu fiz na vida, me dar esse tempo. Foi assustador. Em alguns momentos eu chorava, falava, não vou ter mais carreira quando eu voltar. Mas o que eu entendi, porque foi verdadeiro pra mim, e não foi oportunista, não foi tipo, eu sou muito blazer, deixa eu ficar fora das redes. Porque a galera falava, não, gente, ela sumiu porque é marketing. Aí eu ficava, gente, mas que marketing é esse? Porque péssimo. Não é interessante. É um marketing horrível, não faça esse marketing. É um péssimo marketing. Mas acho que justamente por não ser um marketing, a minha equipe inteira ficava meio, não faz isso. Mas por ser uma coisa tão verdadeira que eu acho que minha alma pedia, que eu precisava pra ter, né, pra ficar sã, deu certo. Porque os convites não pararam de surgir, as campanhas não pararam de surgir, o que é muito louco e me dá muita confiança no meu trabalho, porque as campanhas, muitas vezes, têm a ver só com engajamento, só. E o seu engajamento oscila quando você não fica completamente online. Eu entendi que a minha vocação, né, pra criação e tudo... tá indo além disso, porque as marcas continuam me procurando, eu continuo tendo contratos incríveis, longos, eu continuo recebendo convites que eu nem acredito, eu continuo, né, ganhando prêmios do meu público que eu nunca podia imaginar, eu achei até que eles iam ficar bem bravos comigo, mas eu acho que por não ser algo oportunista, por não ser uma tática de marketing, blazer, deu certo, porque é verdadeiro. E é meio que tudo que eu fiz na minha vida deu certo porque era verdadeiro, sabe? Então, eu sinto um pouco disso, assim. Eu sinto que isso me fez com que eu criasse alguns limites. Tipo, até aqui eu posso dividir, até aqui vai me doer muito. Até aqui eu posso estar presente todo dia, até aqui eu vou enlouquecer. Então, eu sei o que, o que é bom pra mim, sabe? Eu consigo dar esse tempo e eu entendo que a minha carreira não depende disso. Porque a galera, quando você sai do BBB, eu imagino que eles ficam numa pressão muito grande. Tipo assim, te via todos os dias. Cadê a Manu nos stories? É. Então a galera tem uma sede de Manu ou de qualquer outro participante. E às vezes é isso que a Manu falou. A pessoa não tá preparada. Ela não teve essa construção de, tipo, dia após dia aí até conseguir alcançar. Rafa, você sabe que eu também nem era assim. Eu ia falar isso agora, mas eu acho que você não era assim. Então é meio que existia uma expectativa depois e eu não sabia nem como suprir. Porque eu falava, calma, eu não era essa pessoa antes, agora eu tenho que ser, ao mesmo tempo eu não sei ser, e quanto mais eu falo qualquer coisa, isso vira notícia, e daí a notícia ofusca o que eu realmente faço. Então, eu tomei uma decisão, eu posso virar uma celebridade que vai dar notícia em tudo que faz. Eu poderia. Ou eu posso filtrar isso e dosar esse interesse. Tipo, talvez a Manu não seja tão interessante assim a vida pessoal dela. O mais legal dela são os projetos que ela tá. E eu vejo que eu tô conseguindo ir pra esse lado. O que é muito legal, porque, na real, é o que eu tenho pra oferecer de melhor. Sim. É o que eu entendi, sabe? Pra mim, ser influenciador e estar ali presente é uma profissão, e é uma profissão difícil pra caramba. Uhum. E que eu vejo as pessoas falando sobre isso, o quanto é difícil, o quanto tem gente, né, que precisa parar e precisa regrar a vida até, o quanto divide, justamente porque é uma coisa que enlouquece. Então, eu respeito muito isso. Mas eu acho que não precisa colocar todos os artistas na mesma obrigação e na mesma categoria. Tem gente que você vai amar assistir o dia a dia da pessoa, porque é natural, é engraçado, e a pessoa faz aquilo como se ela nascesse pra aquilo, e tipo, é por isso que é legal. Tem gente que não, e tá tudo bem, faz outras coisas bem. Então, acho que é essa divisão que a gente meio que não tem muito aqui, sabe? No Brasil, eu vejo que os artistas, todos acabam, não, é uma obrigação, eu tenho que aparecer o tempo inteiro, eu tenho, senão eu não sou lembrado. E é isso que eu tentei um pouco desconstruir, porque, tipo, me machucava. E porque não dava tempo, era muita coisa pra fazer. Não, eu lembro que a gente falava, porque a Manu chegava com... Eu tô com umas ideias. Ela chegava assim, ó, eu tô com várias ideias. Só que a Manu, ela tinha as ideias, ela tinha essa autoridade sobre o que ela queria fazer, só que ela não tinha números. E era... É isso. Lembra que a gente falava sobre isso muito? O fator fama. Amiga, ela tinha tudo. Ela tinha a faca e o queijo. Cheguei a te colocar nos roteiros, meu, né? Amiga, tinha roteiros. Eu já tinha participações especiais. É. E eu amava, porque a Manu, ela personagem fixo. A Manu sempre me incentivou. E eu sempre lembro de coisinhas da Manu. Eu falava assim, eu sou muito fã do Tatá. E a Manu, eu te acho tão genial, tão quanto. E eu... Mas é, eu sempre vi esse seu potencial, assim. Ah, foi muito inteligente. Não, muito. E a gente se identificava muito. Você também é mega caseirinha e chata. A gente tá ficando velha, a gente tá ficando chata. É uma coisa que a gente precisa falar. Manu, a gente tá ficando velha. Manu, eu vou fazer 29 anos. Eu vou fazer 30. Gente, eu tô me sentindo uma criança perto delas. Eu tô com 26, tá, galera? Eu tô perto já. Como tá pra você? Tá tudo bem? Ai, tô amando, tô correndo, tô comendo hambúrguer. Aproveita enquanto você pode. Nossa, gente, vocês estão me deixando com medo de chegar nos 30, tá? Não, é mara. Só que assim, você fica cada dia mais... Eu moro com a Rafa. 2 anos já. Mora junto, sim. Há 2 anos. É o tipo de coisa que eu deveria saber, eu acho. Não, tá tudo bem. Tá. Não, tá tudo bem. É que eu moro com... Que eu ia falar isso porque eu tô vendo... Ela, tipo assim, tem hora que ela acorda muito... Eu falo pra ela, né? Eu falo, amiga, você tá muito estressada por nada. Tipo assim, aí ela fala assim, é meu jeito. Aí ela fala assim, Manu, mas... E ameaça de jogar minha sopa na piscina. Eu tô nesse nível, tipo assim, Lucas, a gente precisa manter a organização da casa. A organização da casa é, vamos acordar e cooperar com o bem-estar? Então assim, você, por exemplo, comeu... Não é... O que você vai fazer? Você vai tirar o seu prato da mesa. Aí ele espera eu descer das escadas. Aí eu já... Manu, eu virei uma mãe. Só que eu acho que eu tô com energia de madrasta ao mesmo tempo. Então, assim, eu cheguei... Fala, continua. Eu assim, amigo, você não pode beber mais leite. Vamos beber um leite de amêndoas? Eu não bebo leite de amêndoas. Ela quer me enfiar nos negócios que não combina comigo ainda. Mas eu falo assim, pelo bem da sua flora intestinal, os lactobacilos vivos. Isso. Eu tô tentando cuidar. Cheguei aqui, você me ofereceu o quê? Um café com leite de amêndoa. A gente se merece nessa vida. Olha, você ainda dorme com meditação? Meditações guiadas. E chuva. Ai, e barulho de chuva. E barulho de chuva, que me irrita tipo, muito. Você no poder. É tipo umas vozes assim, do nada, no meio da chuva. Amigo, a Manu dormia comigo no quarto. E a Manu, assim, eu tava nem aí. Eu colocava minha chuva e minha meditação. Se a Manu quisesse entrar na meditação, ela vinha. Senão ela ficava na tempestade. E ela dormia bem lindinha. Uma tempestade em Noronha. Tipo, aquele quarto com trovão, né? Quarto do X-Men. Amiga, só que eu evoluí um nível. Agora, sabe o que eu faço? Eu boto numa JBL. É muito alto, você não tá entendendo. Eu ouço do meu quarto. Trovões, raios, tempestades, às vezes, tipo, barulho de selva. Tá entendendo. Às vezes, eu acordo tipo, com um som de macaco. Um pouco, porque não é um som calmo. Não. É um som meio caótico, na verdade. E quando a gente tá em hotel que ela faz isso, fala, Rafa, baixa um pouco. Toda vez eu acordo ela pra baixar, porque eu me assusto. Eu descobri que eu amo barulho de trovão. Quem dorme assim? Pois é. Eu amo barulho de trovão, Manu. Mas é isso. Gente, eu vou ficar assim pra você, ó. Você não faz nada disso? E a gente... Não, barulho de trovão acho um pouco pesado. Mas eu não me incomodo. Eu dormia com você de boa no quarto com barulho. Vários anos seguidos. Eu achava um conceito. Eu achava um conceito legal. Isso fazia eu gostar mais de você, entendeu? Tipo, quem dorme com uma tempestade bizarra e com, do nada, umas frases de efeito. Deus, você no poder, você é Deus. Umas coisas... Se ame mais. É. Se cuide. O seu corpo é seu templo. Aí é tipo uma lavagem cerebral. Assim, não, era palavras de afirmação todo o tempo pra me sentir bem. É uma época que eu dormi com isso, lembra? Você tem fama de rolezeira, mas nem te acho. Não, eu não sou tão, sabia? Eu gosto de ir pra alguns lugares específicos, porque tem vezes que eu tô despirocada. Às vezes eu acordo e falo assim, hoje eu quero ficar muito louca e, sei lá, voltar pra casa rodando. Aí eu levanto e vou fazer isso. Mas aí, tipo, o Lucas sai, tipo assim, se deixar, ele vai ser batizado, casamento. Batizado. Amiga, todas as programações. Foi festa que nem me convidaram. Casamento de que não fui convidado. Ele vai, amiga, ele ama essa programação. Eu falei assim, eu sinto falta dessa energia que eu tinha. Sim. Porque, amiga, você não sente falta um pouco da tua energia de quando você era adolescente, que você tinha fogo pra fazer tudo? Sim. Hoje eu vejo, é muito louco. Por isso que a gente tá falando, a gente tá ficando velha. Porque hoje eu vejo, e tá tudo bem, tá ficando velha. É mara. Tá tudo bem, é. Não, é mara, porque traz uma serenidade também de... Eu não sou obrigada a estar em todos os rolês e tá tudo certo. Porque eu acho que quando você é mais novo, você tem essa ansiedade. Parece que você tá perdendo algo. Sim. E se eu não for? E se acontecer isso, eu não vou estar lá? E se eu perder oportunidades? Eu acho que quando você é mais novo, você pensa isso. Quando você é mais velho, você paga pra não ir, basicamente. É tipo, você paga pra ter tua paz. Mas hoje eu vejo uma galera mais nova e eu penso, gente, eu já fiz tudo isso. Tudo isso eu já fiz. Você assiste, né? Já fiz isso. Hoje, você escolhe o que você quer fazer. Então, existe uma maturidade, uma serenidade na maturidade, que é legal também. Que eu amo as escolhas da Manu. É assim, ó. Tá, ou eu vou no show da Miley, ou eu vou cantar com o McFly. As escolhas da Manu, a nossa assim, ó. Senão eu nem saio de casa. Senão eu nem saio de casa. Assim, foi lugares que eu vi Manu, tipo, McFly, show. Eu vi ela no show da Miley. E ela no show da Miley. É. Assim, não, no show da Miley eu estava... Fã. Amiga, eu estava atrás de... Eu me infiltrei. Você estava na nossa frente. Sim, e eu sou pequena, é ótimo nesses momentos. Eu me infiltro, eu vou por baixo. Eu não te falei isso na hora, eu falei assim, a Manu tá ali. Você ficou procurando ela na nossa frente. Sozinha. E ela assim, ó. Sozinha, eu me desbandei da minha galera. E eu falei, o quê? Eu sou menor, eu consigo chegar lá na frente, não quero ficar aqui. Manu tava na grade. Eu tava na grade. Manu, você não passou mal. Com adolescentes, eu fiz amizade com as adolescentes. Elas, Manu Gavassi, pode tirar uma foto? Eu, claro, eu vou ficar aqui com vocês. Ei. Manu, você não passou mal no show da Miley? Cara, me resgatou umas coisas, tipo assim, também. A gente chorou muito. Eu chorei. E ela canta as antigas, né? O que é muito incrível e corajoso, porque muita gente quer enterrar o passado. E ela se apropria do passado. Cara, o show da Miley pra mim foi muito inspirador, porque... Ela é uma artista, cara, eu sempre soube que ela era assim, né? Eu sempre fui fã, mas cada vez mais eu acho que ela tá se firmando como uma artista foda pra caralho. Que não é refém do meio, ela não é refém, ela não precisa ter uma... Ela não é refém da indústria, ela não precisa ter uma música que tá bombando necessariamente pra ser headliner de festivais e pra tá o festival inteiro aos pés dela ali. Todo mundo queria ver o show da Miley. Sim. Então, não importa se você sabe muitas ou poucas músicas, não importa se ela tá bombada no momento, nos charts ou não, você quer ver a presença dela. Muito louco isso. Então, isso é muito foda. Eu acho que isso é o sonho de todo artista. Isso é inspirador. Principalmente numa indústria em que te falam que não. Números, números, amiga, números. Ainda mais agora eu quero te perguntar. Agora essa vibe TikTok, por exemplo. Agora só funciona se você pegar uma viral no TikTok. Você não se sente pressionada? Tipo, eu, Manu, gosto de lançar uma música conceito. Não quero necessariamente uma dancinha para hypar. Então. E eu vi... Foi a Doja Cat? Foi a Halsey. E ela falou, eu amo a gente, eu não quero lançar uma dancinha, uma trend. Ela queria só fazer a música dela e não queria... Bom, minha gravadora me conhece muito bem. Eles nem ousam pressionar nada. Porque pra eles é tipo assim, Manu tem o jeitinho dela mesmo. Esse é o jeitinho da Manu. Então, eu acho que eu vivo um momento muito confortável, assim, na minha carreira. Mas muito privilegiado também, porque eu não dependo da minha carreira musical. O que me permite ousar mais e fazer coisas só porque eu quero fazer, sabe? Eu não preciso ser refém pra me sustentar disso. É um privilégio que eu tenho porque eu faço outras coisas também. Mas... Pensando na indústria musical, eu acho que os artistas eles têm que ser respeitados por quem eles são. É a mesma coisa que a gente estava falando. Existem artistas que naturalmente têm essa intimidade com o TikTok. Que bom. Uhum. Existem artistas que talvez sejam mais velhos, tipo a entrevista que a Adele deu. Que eu achei super inteligente, que ela fala, se todo mundo estiver fazendo música pro público do TikTok, então quem tá fazendo pra minha galera? Eu tô fazendo música pra minha galera. E talvez seja uma galera mais velha, que talvez não esteja no TikTok e tá tudo certo. Então, acho que exige uma maturidade você entender que cada um tem o seu lugar. E tá tudo bem. Eu amo a firmeza que a Manu fala, né? Eu tô prestando atenção muito nisso. Ela não é meio coach motivacional, ela não. Amiga, eu não tô conseguindo me desprender dela. Ela tá falando, eu tô assim, ó. Não, tipo, eu, colado nela. E assim, eu tô olhando assim pro Lucas esperando ele fazer alguma pergunta. Tipo, eu não tô conseguindo, porque é legal. Desculpa, é que eu não saio de casa, eu gosto de falar. Eu falo muito, e me deu café ainda, mas gente. Quero que você mais. Mas, mano, é legal ouvir você falar, porque você tem anos já na internet. Eu tenho, tipo, 1 ano e meio de internet. Tipo, eu comecei na pandemia agora. Menina, eu cheguei, era tudo mato. É, era só eu mato. Eu sei muito bem, meu. Eu estava no seu primeiro show na Capricho. Sério? Uhum. Foi no Capricho? Foi no Capricho. Foi. Eu vivia lá. Será que a gente solta o videozinho agora? Ai, que vergonha. A gente consegue soltar o videozinho agora? Ah, deixa eu... Calma, gente, deixa eu explicar. Deixa a Manu ver o vídeo primeiro. A cara da Manu. Eu já amei, já amei. Eu tô sem lente, será que eu vou conseguir ver? Vocês cataram esse vídeo? Sim. O que aconteceu? Eu não aguento mais. Não queria receber mil canções só pra você. Poderia... Eu amo a câmera. Eu demorei pra ver que era eu, tô sem óculos. Quem era aí? Quem era? O Lucas. Eu! Calma, não chora. Calma, não chora. É que eu tava sem barba nessa época. Você é de xadrez? Isso, de bonezinho, assim, ó. Sabe onde é isso? Rádio Disney. Eu nem me reconheci. Tipo, eu olhei e falei, é uma menina, uma fã. Sou eu! Ela gritou assim, deu umas intervenções cirúrgicas, um aplique. Depois de algumas coisinhas, né, que a vida traz pra gente. E desde lá, assim, até hoje. Desde lá até hoje, eu te acompanho, ouço tudo, as músicas. Deixa eu contar, não. Eu falei que você ia vir, ele acordou dormindo, ouvindo Manu Gavassi. Ele foi dormir ouvindo Manu Gavassi. Amiga, ele foi até você. No estacionamento. Lucas, conta isso. É que isso foi na Rádio Disney. E era uma época disso. Você lembra essa época que... Era aqui perto, aliás. Agora mudou. É, e era uma época que, tipo assim, a gente ia atrás de van. Sim. É que era a fase de Manu, Restart. Mas era uma... Tinha... Não, tinha Instagram? Tinha, né? Não. Então, não. Até porque esse vídeo eu publiquei no Facebook. É, não tinha Instagram. Não tinha Instagram. Mas eu acho que... Você não acha que isso aumenta o interesse também? Eu lembro... Eu era muito fã de RBD. E eu lembro que pra mim era muito inacessível. Era tipo... Eu tinha que entrar em fórum. Eu era moderadora do fórum da Anaí. Sim, eu era. Eu fazia gifs. Moderadora de comunidade. Eu fazia avatares. Eu moderava ali os assuntos. Enfim, e era inacessível, então você tinha que... Eu lembro que a gente achava... Tipo, alguém escaneava a revista do México de fofoca, daí a gente sabia, meu Deus, olha o que eles estão fazendo. Era muito mais difícil. E eu acho que por ser difícil, gerava um interesse maior. Eu acho que hoje a gente se sente muito mais próximo, não sei se existe tudo... Não, foi minha melhor época, tá? Eu falo isso sempre. Foi minha melhor... Eu vivi a melhor adolescência, porque era época de Restart... De cine. E aí tinha o No Capricho, velho. Era o pop rock bombando. Eu levava tanto brinde pra casa, Rafaela, você não tem noção. Gente, eu amava No Capricho. Amiga, foi nessa época, tá? E eu sei, a gente tem foto dessa época, tá? É que eu não tenho essas fotos. Ela se foi com o Orkut. Eu não sei se eu agradeço ou se eu... Que bom. Mas você sabia que suas músicas... Tipo assim, eu canto... Eu invento histórias. Tipo, eu pego as suas histórias e finge que eu tive vários boys que não existiram. E eu começo... Hoje no chuveiro eu tava assim. Sério? Uhum. Mas você sente que você precisa interpretar. É, porque eu acho muito foda. Tipo assim, aí às vezes eu quero ser cantor. Porque eu quero pegar meus sentimentos e colocar numa música. Mas você pode. E, melhor não, amor. Melhor a gente ficar só no Instagram mesmo, assim, ó. Pra cantar, deixa pra depois. Porque eu acho isso muito foda. Eu vi falando isso pra você, né? Terapêutico, tipo, gente, tipo, eu falo isso pra Luísa, eu falo, caralho, imagina você ser cantora e você passar por várias coisas assim e na música, e ali você descarrega. É libertador, eu diria. E falando em Luísa, vocês ficaram amigas, eu vi um negócio, vai vir feat, vocês estavam escrevendo uma música, vocês estavam combinando looks, eu quero entender tudo isso, Manu. Não, combinando looks foi um grande acidente. Foi um grande acidente mesmo, parecia uma girl band. Ah, vocês não combinaram? Não. A minha calça tava de xadrez. Eu vi, assim, eu vi. Eu nunca uso xadrez, eu não sei o que me deu. Olhei pra aquela calça. Eu achei que era calça junina, festa junina, uma vibezinha. Sabe, já se sentindo, eu esquenta, São João? Não teve essa vibe junina. E no dia seguinte a gente até... A Luísa falou, estão falando bastante, né? Ué. Falei, nossa, a gente ficou mó tempão junto, acho que eu tava tão... feliz da gente, né, ter dado match de amizade. A gente tava tão preocupada em ser amiga que a gente nem falou sobre trabalho. A gente realmente não falou sobre trabalho, a gente falou sobre muitas coisas. A Luísa é incrível, ela é um doce. Doce 22. Não. Ela realmente é um doce, assim. Ela é uma menina... Pauzinha, 10 mil ao vivo! Continuem aqui, tem muita coisa ainda. Pra nós focar. Amei. A Luísa é uma menina muito verdadeira, assim. Então a gente... É estranho você conhecer uma pessoa, principalmente uma pessoa do meio, que às vezes fica um papinho só mais superficial, mesmo, né? E você conhecer alguém e sentir, nossa, a gente é bem parecida. Tipo, os medos, as coisas, né? Vivência. Então, foi muito legal. Ela é demais, assim. Mas confesso que a gente ficou mais preocupada em ser amiga mesmo. Mas quem sabe? Não, é porque eu acho que as coisas maravilhosas nascem assim, naturalmente. Então... É isso. Então, tipo assim, já fica aí, né? É. Um futuro... Nossa, agora imagina esse feat. Sim! Imagina. Eu já comecei a inventar muita coisa na minha cabeça. Porque a Manu, ela é boa na sofrência. Ela é boa, entendeu? E aí vai juntar aquela... Formada, pós-graduada. Amiga, sim. Você tem todas as formações. É. PhD, formada em Harvard. Ô, Manu, mas suas músicas todas foram inspiradas em boys. Não todas, mas tipo assim... É, não todas. Assim... Todas, mas quando eu era muito novinha, eu me inspirava por qualquer coisa. É tipo, menino me olhou na escola, ai, eu poderia escrever. Então, tipo, acho que quando você é mais novo, né, mais nova, você tá entrando em contato com seus sentimentos, então tudo te abala muito. É a melhor idade pra escrever. Eu vejo o álbum da Olivia Rodrigo, eu falo, bato palmas. I go for you. É isso, eu sinto saudade desse sofrimento adolescente. Porque, realmente, isso pra compor é maravilhoso. E eu usei muito disso. Quando eu comecei, pelo amor de Deus, eu tinha 14 anos. Eu ia escrever sobre o quê? Não tinha experiência nenhuma. Mas as músicas eram muito mais sofridas, porque é isso. Você tá entrando em contato com aquilo. Qualquer coisinha já é uma coisona. Eu lembro que eu escrevi uma música pra um menino, gente, que eu ia dançar na festa de 15 anos de uma amiga minha. Eu ia dançar, eu nem cheguei a dançar, porque ele não foi. Gente. Só que eu já tinha pesquisado ele no Orkut, e eu tinha me apaixonado pelo Orkut, escrito uma música sobre ele, na expectativa, falei, certeza que a gente vai se apaixonar, a gente tem tudo a ver, de acordo com o Orkut dele. Eu fui na festa, ele deu um bolo na minha amiga, ele não foi, eu não dancei com ele, e eu tenho uma música pra ele. Gente, não, olha isso! Eu acho chique, porque assim, ó, ai, tô estressada, tô triste, eu não vou escrever uma música, eu vou mandar uma direta no Twitter. Eu, eu vou fazer um stories. O que, se bem feito, também é uma arte. É isso! Às vezes... Ou não. Às vezes eu mando uma indiretinha, ó. Tá, também tem essa. Tanto. É. Eles ficam falando, compra um caderninho, escreve. Até a Luara, queria agradecer a Luara que mandou um caderninho pra gente. Salvou o Lucas. Nossa, eu olhei pra Luara, a câmera. Oi, Luara. Luara, que vai entrar aqui, vem Luara. É que ele, no outro podcast, no outro episódio, a gente falaram sobre isso, sobre indiretinha no Twitter. Porque eu jogo muita. E aí sai em página, e a galera sempre acha que eu é um pros... De que é Álvaro? Exato, isso me dava pavor, sabe? De postar qualquer coisa e virar uma coisa que não é a coisa. E daí depois você se justifica, fica pior a coisa. E comigo é só assim, aí eu me justifico, só piora. É, então, por isso agora que eu vou aqui, ó. Não, mas é que eu falei pro Lucas, amigo, hoje em dia, o que a gente fazia antigamente, lá na nossa época de Capricho? A gente fazia o Twitter... Subnick da MSN. A gente fazia o nosso Twitter pra de diário. Hoje em dia que você é uma pessoa pública, não tem como você fazer mais o Twitter de diário, porque aquilo alcança milhões de pessoas. É. E aí eu falo, amigo, então se você conseguir anotar, caderninho, post-it, gruda ali na geladeira. Mas é. Ô, mano, todas as suas músicas foram escritas por você? Todas. Todas? Todas na vida. A única que não foi escrita por mim é uma grande coincidência, porque foi do meu primeiro álbum e foi um presente do Lucas Silveira, da Fresno. E hoje, anos depois, né, 10 anos depois, ele é meu produtor musical desse último álbum, dos últimos EPs. De Deve Ser Horrível Dormir Sem Mim, também foi ele. Então, a gente tem uma parceria muito grande agora. E ele foi a única pessoa que eu aceitei uma música, assim. Porque na época eu era muito fã. E ele me mandou, era meu primeiro álbum. E eu tava ali na mesma gravadora que todos eles. NX0, Fresno. Parecia uma pirralha deslumbrada. Chegava na gravadora todo dia, assim. Acho que eles olhavam, coitado essa garota, que a gente tem que todo dia fingir que é amigo. Oi, Manu, tudo bem? E você assim, oi, eu sou amiga da Fresno e da NX0. De uniforme. E eles tipo, ah, legal. É, enfim, muito, mano, e hoje realmente somos amigos e é uma coincidência, porque é a única música na vida que eu lancei que eu não escrevi. Ô, Manu, sabe uma coisa que eu achei genial? É que assim, talvez as pessoas não pegaram a ref, mas na hora que eu assisti o clipe, eu falei, ela é gênia. Você simplesmente juntou em um clipe Laura, Shai e o Bruno Anacleto, da época da Capricho. Nossa! O Bruninho foi um easter egg, o Bruno era o garoto errado. Não, não verdadeiro. Eu não escrevi a música pra ele. Não. Bruninho é um dos meus melhores amigos, sempre foi. A música não é pra ele. Kaique, não foi. Não, o Kaique é Planos Impossíveis. Kaique não seria o garoto errado, gente. Mas o Kaique teria um potencial na época de Capricho de ser um garoto errado. Naquela época. Não pra mim. Ah, pra mim ele tinha. Ele tinha uma energia de garoto errado. Pera, eu fiquei curiosa agora. Eu quero saber a história da Laura, do Shai, do Bruno no clipe. Como isso juntou? Então, como na verdade, eu pensei em juntar várias coisas que tinham significado, né? Que estavam acontecendo, que estavam sendo faladas. E o Bruno foi uma cerejinha no bolo, porque ele era o garoto errado, minha primeira música. E daí ele tá trabalhando em produção agora. Daí eu liguei pra ele e falei, cara, quer participar do meu clipe? Ele, você tá falando sério? Eu falei, tô. vestido de coelho. Ele, mas por que? Eu, sei lá. As pessoas inventaram vários conceitos muito incríveis por trás do coelho. Você viu que ela colocou um coelho no clipe? Daí tinha teorias que deve ser a Riva de mim. O coelho significa... Não significa nada o coelho. Nunca significou nada. Foi só tipo, ia ser engraçado se ele tivesse de coelho. Rimos muito e foi isso. É, a história do Chay e da Laura, eu fiquei muito feliz que eles toparam. Porque pra mim foi um ponto final numa narrativa falsa que colocavam a gente o tempo inteiro. Você vive coisas quando você é mais novo, mas não quer dizer que você não pode amadurecer isso, né? Que você não pode seguir com a tua vida, que você não pode ter respeito e ter carinho pelas coisas que você viveu. E eu sentia que se eu não me apropriasse dessa história, ela sempre ia ser uma coisa nebulosa, sabe? Aperto, né? Exato. E não existia mais isso há muito tempo. É, a gente tem um respeito muito grande, assim. Pra mim, só o fato deles terem aceitado essa brincadeira, os dois, como casal, foi muito legal. Foi muito incrível, assim. Foi muito maduro, foi muito generoso da parte deles. Então, eu fiquei muito feliz. E foi isso. Foi eu tentando me apropriar de novo, com mais maturidade, da minha história. Tipo, ó... Aconteceu um monte de coisa, mas tá tudo bem, gente. Tenho quase 30 anos nas costas. Não sou vítima de ninguém, ninguém é vilão, tá tudo certo. Então, acho que foi isso, assim. Eu fiquei feliz de ter trazido isso pra esse clipe, deles terem topado e de ter colocado tantas outras coisas, né? Esse clipe foi realmente a minha primeira oportunidade de dirigir. Eu sempre dei pitaco em tudo, sempre meio que fiz isso. Só que nesse clipe eu não meio que fiz isso. Eu roteirizei uma história, corri atrás de todo mundo, organizei e falei, vamos fazer esse clipe, ele vai ser assim. Então, eu encaro ele mais como um curta do que um clipe mesmo. Nossa, ele é incrível esse clipe. Não, amiga, tem todas as histórias possíveis, os cenários imaginários. Tem coelho. Tem ex. Tem, assim, casa... Você tá entendendo? E já era uma cutucada no meio também, porque era isso de os passos pra fazer um clipe pop. Você tem que estar pelada, você tem que não sei o quê, você tem que fazer um featuring, você tem que... Então, querendo ou não, eu usei a fórmula, dei uma criticadinha, uma zoadinha e usei essa fórmula pra fazer algo diferente, né? Então, acho que... Assim, eu me orgulho muito desse projeto. E acho que pra mim foi o início de eu entender que eu podia fazer coisas maiores, sabe? Com a minha música. E que desencadeou em Gracinha também, que é o álbum visual pra Disney. Sim. Que tomou uma outra proporção e que eu me orgulho demais. Então, eu encaro muito tudo isso como pequenos exercícios. Que eu acho que a cada projeto eu vou entendendo, cara, então eu posso fazer isso, então eu vou tentar fazer mais. Então agora eu posso fazer, vou tentar fazer mais. Então acho que é esse tipo de crescimento que eu busco. Não, e se o script prende, é porque são muito diferentes, assim, ó. Eu amo todos, a gente tava vendo todos, assim, ó, tipo, desde o Planos Impossíveis, os primeiros lá. Sempre foi Adrioshida. Amo. A Manu correndo na selva, assim. É, sempre teve umas coisas meio, tipo assim, conceito. É, naquela época eu ainda não tinha opinião em tudo, né? Eu comecei tão nova que eu nem sabia que você podia ter opinião em tudo. Acho que... A Billie Eilish pode discordar, porque ela sempre teve opinião em tudo. Ela já chegou, né? Tipo assim, cabelo verde. Ela já chegou batendo pau na mesa. Essa sou eu, amor. A câmera é aqui que coloca. É esse meu clipe. Mas, naquela época, e também acho muito no cenário que eu era inserida, acho que não existia toda essa liberdade também. Era muito tipo, a gravadora faz o trabalho da gravadora, você faz o seu, você ainda não sabe o que é melhor. Então, existia toda uma hierarquia. E eu não sabia que eu era capaz e que eu podia tomar todas essas decisões. Então, no começo, existia... As letras sempre foram sobre a minha vida. Acho que isso que me conectou num primeiro momento até com o público. Bom, e fez durar pra sempre, ainda bem. É, acho que foi essa a verdade. Mas eu fui aprendendo, assim. Tiveram momentos. Eu vejo o início da minha carreira como eu ainda não sabendo que eu podia me apropriar e escolher tudo. Tipo, eu odeio a capa do meu primeiro álbum. Eu não sabia que eu podia opinar. Nunca soube. Falaram que eu tinha que gostar, eu... Ah, você só fazia. Tá. Não, às vezes... É que não é eu só fazia, porque todas as letras eram minhas. As músicas tinham a minha carinha na época. Então, não dá pra falar que, nossa, eu era um produto da indústria. Não era. Só que várias decisões que hoje eu sei que um artista tem que tomar, na época eu não sabia, eu era muito nova. É, mas é que hoje... Tava na escola. É, Manu, hello, né? A gente tá velha. Naquela época a gente não sabia. O povo falou assim, ó, veste aí, passa uma maquiagem assim que você tá arrasando. Você ia passar. Tá bom. Bateu um nude, olho preto. Nossa, eu lembro dessa capa. Você tá com bastante blush, olho preto, headband. Aquela capa. E assim, ó. Aquela capa, eu olho, me dispara o coração de tão horrível que é. A Manu que lançou esse negócio, de né? Headband, sim. Olha, a Manu. Qual conselho você daria pra Manu de antigamente? A Manu de agora. Ah, menina. Pra Manu de agora. Não, amiga, pra Manu de antigamente. Não, qual conselho? O que a Manu de agora da daria? Época do podem formular, podem... Tá. O que a Manu de agora... É que eu pensei e falei. Eu pensei... A Manu de agora... daria de conselho pra Manu de antigamente. Isso. Finge que vocês estão sentadas no sofá, no tapete tomando vinho. Oi, Manu, tudo bem? De frente com a Manu. A Manu da capa. Ah, coitada. Aquela. Ia falar, fala não pra essa capa, pelo amor de Deus, garota, tem fotos melhores. Vamos, outro cenário. A Manu de agora falando com a Manu que tava no BBB. Foi rápida. Nossa, foi. Deu tudo certo. Menina, você não sabe como deu certo. Tá tranquilo, só vai. Porque sabe o que eu amo? Manu, eu tenho uma curiosidade, acho que eu nunca falei sobre isso. A Manu fez mini videozinhos que ficaram prontos. A Manu, inclusive, me chamou pra fazer um desses vídeos. Ia ser eu de peruquinha. Você lembra, Manu? Sim. Eu queria saber, o que eu ia falar? As pessoas sabem disso? Ninguém sabe disso. Não, ninguém sabe disso, eu não lembrava disso. E assim, eu não faço a menor ideia, porque eu escrevi tanto, eu não lembro nada daqueles vídeos. Só lembro porque eles existem, às vezes eu vejo eles, mas eu não lembro nada. Foi um... Sei lá, eu fiz isso tão rápido. Mas sim, eu ia te chamar, só que você não podia porque você tava viajando, não era? Você não tinha voltado ainda. Não tinha voltado. Mas ela ia falar assim, ó... Você ia estar em um dos vídeos. Eu ia ser a Manu em algum dos vídeos, tipo, invadindo. Era isso. Até hoje eu ia queria perguntar. Ia ser uma semana de você invadindo os meus... Era isso. Eu tô chocada. Amiga, porque a Manu, tipo, sumiu. Eu ia ficar de cabelinho curto, chanelzinho, tipo... Oi, eu sou a Manu Gavassi e eu tô aqui, pirili pororó. Nossa, que louco. E eu não te contei pra que era. Não, gente... Eu só falei, porque eu tava gravando os vídeos de Garota Errada, e você já tinha visto. A gente falava muito sobre isso, a gente tinha um projeto de colocar... Eu pedia papel, eu falo, se você é minha amiga, você me bota pra gravar agora no YouTube. Não, você já tava. Então acho que é por isso que você nem perguntou o que era. Não, eu falei... Você falou, claro, me chama aí. Só que você tava viajando. É isso. Ai, que boa. Amiga, mas é porque... Eu não sabia que ia bombar. Não era nem isso. Eu não tinha nem como voltar. Se eu soubesse o tamanho do close. Se eu soubesse. Amiga, mas eu não tinha como voltar. Sabe onde eu tava? Eu, você e Luísa em Tuparendi. Amiga, Tuparendi é a cidade da Luísa Sonza. Eu lembro disso agora. E eu falei, nossa, a Manu tá... Eu queria gravar um vídeo com a Manu. Sério? E não tinha... Amiga, não tinha como eu voltar. Você sabe onde Tuparendi? Tuparendi. É tipo Paraguai. Assim, eu acho que ela me falou. 8 horas do aeroporto. É muito longe. Amiga, é muito longe. E eu falei, ai, meu Deus, eu quero gravar muito esse negócio. E eu, tipo, já tava procurando peruquinha. Porque, olha assim, vindo da Manu, qualquer coisa que ela mandava já vai ser genial. Eu coloquei no clipe de Me Beija. Sim. Que, aliás, é um clipe que é, tipo, a volta dos anos 2000, que veio muito depois. Às vezes eu erro. Eu trago uma coisa que veio... Sim. Eu perco o timing, é muito antes. Os anos 2000 agora estão bombando. Eu fiz o clipe em 2017. Mas você foi visionária? Foi. Eu ia falar isso agora. Mas daí a visão não bomba, né? A visão bombou depois. Então, mas é importante que bombou. Porque, gente, eu assisti esse clipe, eu falo, gente, a Manu, ela foi corajosa de me colocar. Eu tava feia, que era o cão. Dois, eu não sabia colocar peruca, porque a minha peruca tava aqui. Eu falo, gente, ninguém da produção me cutucou. Falou, a peruca pode ser aqui. A gente não questiona a sua arte. Aí, mas, amiga, que arte é essa? Abstrata, que ninguém entende nenhum mesmo. Eu assisto, Manu, e eu fico com ódio, que a minha peruca, eu tô com 2 dedos de testa. Amiga, todas evoluem. E você assim, né, ó. E você, ó. Mas aquela cena que você tá de Britney na capa da Rolling Stones é muito linda. Não, tá tudo lindo, tá tudo icônico. Só a modelo que era eu, que não... Não, para. Gente, eu amo. É uma coisa que eu falo assim, tipo, por que eu não colocava peruca aqui igual todo mundo, sabe? Eu adoro mostrar esse clipe, né? Eu mostro pra todo mundo esse clipe. Não, amiga, mas ele, do nada eu chegando em casa, ele coloca esse clipe, assim, só que eu acho que ele quer colocar pra me deixar pra baixo. Não, é porque eu amo esse clipe e eu gosto de te ver nesse clipe. Porque é um personagem que a gente gosta de brincar, amiga. E eu assim, Lucas, tira esse clipe. Ela pede pra tirar. Ai, amiga, a Manu, você não assiste. Mas ficou lindo esse clipe, eu amo esse clipe. O clipe é lindo. Estou falando Rafa Uckmann interpretando a modelo. E esse clipe foi muito significativo, porque foi esse início de eu começar... a realmente me apropriar. Tipo, deixa eu parar de ter medo de fazer as coisas do meu jeito. Foi nesse clipe, que eu acho que eu dirigi também junto. Dirigiu? Dirigi, né? Certamente dirigiu. Não, dirigi. Confuso. Mas você dá uns pitacos, você dá uns kill. Kill é tipo... As coisas não saem do seu jeito. A Manu 10 fala, gente, é o seguinte. Eu falei pra Lúcia Verde, eu quero tons pastéis. E por que tá agora esverdeado? Baixa essa Manu? Claro que sim, eu sou muito assim. Com muita educação, mas muita firmeza. E o foda é que, nesse meio, as pessoas têm dificuldade de entender firmeza vinda de uma mulher, de uma menina. Uma mulher com cara de menina, piorou. Tem muita dificuldade, que é tipo, nossa, ela é grossa. Nossa, achei que ela era mais fofa. Não, eu estou trabalhando, esse é meu trabalho, eu estou levando a sério. Se eu fosse um cara, um diretor, da minha mesma idade, falando dessa maneira, assim, puta cara, aprendo muito com ele. Nossa, sim. Mas como é uma menina, nossa, acha que sabe tudo, manda, né? Então... eu desconstruí isso, porque antes eu me sentia muito mal, do tipo, ai, eu preciso ser mais fofa, eu preciso ser fofa, eu preciso ser fofa. Daí eu entendi que não, eu não preciso ser fofa, eu preciso ser uma boa líder. Eu preciso ter respeito com os outros, ouvir, mas saber exatamente o que eu quero e saber quando não tá indo pro lado que eu quero. Então, hoje eu tenho muito mais essa segurança, mas eu penei, tá? Eu me sentia culpada, chorava, pensava, ai, eu sou horrível. Manu, me dá um pito, me dá um pito. Eu queria tomar um pito da Manu. Gente, vai, como que é um kill? Deixa eu sentar, deixa eu ver aqui que eu poderia... Uma situação... Como que é, Sabrina? A Sabrina... Eu queria dar mais uma coisa que eu chegasse... Mas ela só fala que é educativo quando eu não gosto. Não é educativo, amiga? Filma um dia pra gente, eu queria tomar um pito da Manu. Tipo, olha, desculpa, amor, mas não... Ela faz assim com a mãozinha. Ela fala, ó, não. Sim. Olha, pode me dar, vai. Comédia tem que ter uma progressão. Não tá engraçado esse roteiro. É tipo isso. Deixa eu falar. Esse roteiro não tá engraçado. O que a gente precisa é corte aqui, a música para, a música continua. Essa trilha sonora, ela não ajuda na narrativa. Essa trilha sonora tá acabando com essa publicidade. Então, realmente, desse jeito tá inlançável, não dá pra lançar. Mas tem uma opção. A gente pode fazer isso, isso, isso. Pesquisei esse editor, esse e esse, já conversei com os três. E a gente pode mandar pra eles, ver o que fica melhor. E eles vão mandar pra gente amanhã. Então, daí a gente continua. Então, eu sou muito prática. Meu pito é prático. O seu olhar mudou. E eu amo, porque ela vai fazendo assim com a mão. Eu achei que ela fosse fazer um jutsu do Naruto. Ela começou a fazer, assim, ó. Eu falei, amigo, pronto. É isso. Ela mas isso é o equilíbrio, entendeu? Isso é o... Eu tenho tudo sob controle, não fique nervosa. Porque se você ficar nervosa sendo líder, você geralmente é arrogante. Entendeu? Quando a pessoa, às vezes, é arrogante, ou você pensa, nossa... Quando a pessoa tá insegura. Ela não sabe como externalizar essa insegurança. Ela precisa dar conta, então às vezes você é grossa porque você tá insegura. Eu falo isso com o Lucas. O Lucas não sabe dar pito. Eu não sei dar pito. Eu falo, amigo... Mas você vai pra que lado? Pro lado da arrogância? Não. Ele vai pro lado de bloquear e fala assim, então, ah, eu não quero fazer mais, bloqueia. Ignorar. Sumir. E don't follow. Não lidar com seus próprios problemas. E don't follow. Tudo bem, tem momentos que isso é bom. E do nada no WhatsApp minha fotinha vai sumir, assim, porque eu apaguei seu contato. É assim que eu lido com meus problemas. É assim que você lida, você não lida. Não, eu não consigo. A Rafa já viu o Daniela, ela fez assim, que merda. Foi horrível, tipo assim, não foi legal. E as pessoas, às vezes, não me levam muito a sério quando eu falo. É. Mas é porque o Lucas é muito engraçado. Aí você imagina. Mas eu queria ter, mas eu falo, eu gosto. Tipo, as pessoas riem do bloco. Amiga, sim. Aí ninguém leva a sério, porque leva um bloco, depois a foto volta de novo, entendeu? Entendi. Mas eu queria ter isso aí, eu queria ter um pouquinho. A gente fala, né? A gente é muito diferente, eu e a Rafa. Eu falo que eu queria pegar um pouco da energia do Lucas, tipo, ele é muito fofo e muito... Vocês são yin e yang. É, isso. Ele me completa. É bom pra morar junto, então. Amiga, perfeito. Só que às vezes eu canso e às vezes eu tenho vontade de gastar meu réu primário. Tá, tudo bem, mas eu concentro, aí eu penso em energias cristais, eu vou no yoga. Tempestade, tempestade. Tempestade, chuva, chuva, aí eu falei, não, vai ter um arco-íris no final. Mas eu fui amadurecendo isso, porque eu não tinha isso. O que eu fazia? Eu ficava tão insegura de dar errado e da culpa ser minha, e eu sabia que na minha cabeça estava errado, mas eu não sabia como falar pras pessoas que tava errado. Então eu tava em pânico. Daí o que eu fazia? Chilique. Fiz vários chiliquinhos na minha vida. E ainda bem que eu tenho uma equipe que me fala a verdade. Tudo. Porque... As pessoas não falam a verdade pra artista, amiga, tá? As pessoas, é isso que eu falo. Nós viramos monstros, ninguém fala a verdade pra artista. Mas, amiga, porque é muito, é muito fácil você ter por perto pessoas que você tá pagando e as pessoas vão falar tudo que você quer ouvir do que amigos que falam, ó, amiga, isso não tá certo. Não, e as pessoas ficam, acho que ficam com medo mesmo. Porque, sei lá, começa a virar uma relação que é também profissional, talvez intimide um pouco, né? Esse lugar de hierarquia do trabalho que existe mesmo, então as coisas se misturam. Então... Ainda bem que eu tive uma equipe que sempre me olhou com muito carinho e sempre falou a verdade. Eu nunca esqueço. Eu dei um chilique num clipe faz muitos anos e a Mari me puxou pelo braço e falou assim, escuta aqui, meu anjinho de luz. Você não vai falar assim com a gente. Você não vai falar assim com essas pessoas, porque tá todo mundo aqui trabalhando pra que isso dê certo. Se você tá insatisfeita com alguma coisa, você vai conversar com a gente com carinho, como a gente faz com você. Eu engoli na hora, eu falei, tá bom. E acho que ela fez pouco, ela poderia ter pegado a tua tamanca e sentado na tua cabeça. Ela foi perfeita, porque ela me fez ficar com vergonha de existir, Rafa. E a melhor coisa pra gente amadurecer. Sim. É a melhor coisa, é tipo, eu tô indo por esse caminho, eu tô virando essa pessoa? Não, então não. Eu fiquei constrangida. Eu nunca mais fiz isso. Nunca mais. Eu amadureci muito o meu jeito de lidar com as coisas que eu não posso controlar. Então agora, essa é a sacada. É tipo, eu consigo ser prática. E eu sou prática. Então eu não vou ser fofinha, ai, nossa, eu sou prática. A gente errou isso, ficou muito feio. Mas, não, eu não sou assim. Eu sou, puta, ficou uma merda. Mas a gente vai salvar, vamos nessa. Então hoje em dia eu tenho essa maturidade, mas depois de muito choro, tá? É, mas é que hoje em dia eu falo pro Lucas, eu não quero mais saber do problema. Me traz a solução. A gente consegue resolver, porque todo mundo, ah, mas aconteceu isso, estourou o cano de água. Eu não, a gente conseguiu contratar A gente chegou no resultado final. E é isso que às vezes eu saio de doida, porque eu sou muito prática. Sim. Sim, sim, não, não. E às vezes, inclusive, eu falo assim, gente, por favor, normalizem a gente ir direto no papo no WhatsApp. Uhum. Assim, às vezes eu esqueço. Oi, tudo bem? Tem que mandar sim. Isso. Às vezes eu, amiga, deu certo o que a gente precisava. Nossa, eu entendo completamente. E aí eu falo, sou muito assim. Aí eu leio, eu já falo, dou, oi, aí eu falo, dia, não, calma. Oi, tudo bem? Aí eu reformulando a frase. Uhum. É que eu vou direto no... Mas é legal a gente amadurecer isso também. A minha irmã sempre falava, você acha que todo mundo é igual a você. E às vezes machuca. Porque não é pra todo mundo ser igual a você. Às vezes eu quero saber, eu quero que você pergunte como tá meu dia, mesmo a gente tendo intimidade. Eu quero que você seja mais carinhosa comigo. Eu vou ser, amiga. É. E a minha irmã é aquário. Aquariana com sagitário livre. Oh. Ah, inclusive, eu tô ouvindo... Você fez pra... Catarina é pra ela? É, pra ela. Que é no álbum novo da Gracinha. Eu amo a Catarina. Então, eu nunca conheci ela. Ela é icônica. Ela é um ícone. Ela é um conceito. Ela é um conceito. Lembrei dela assim. Ela é um conceito fashion. Lembrei dela assim, dançando na festa da Bruna Marquezine, lá no Cine Joia. É. Ela devia estar... Ela tava? Acho que ela tava. Tava, que você... Eu lembro dessa cena de você falando pra Luísa. Eu tava com a Luísa. Aí você virou pra Luísa e falou, ai, minha irmã é muito sua fã. E ela quer te dar oi. E eu tava com a Luísa, assim, aí eu assim pra você, ó. É, minha irmã... Tem gente que fala que a gente é muito parecida. Tem gente que fala que a gente não tem nada a ver. Eu não acho nada a ver. É? Você acha nada a ver? Não. Não, vocês são parecidas em aspectos, tipo, geniais e pontuais. Se ela estivesse aqui falando com a gente, vocês iam falar, nossa, vocês são iguais. Porque o jeito de falar, eu acho que é muito parecido. É. Idênticos. Ô, Manu, tipo, a gente tá falando que eu moro com o Lucas. Você mora com o boy? Eu não sei, tipo, você mora com o boy, você mora sozinha? Quase. É um casamento? Quase, assim, a gente fica muito, muito, muito tempo junto. Só que a nossa vida é meio maluca, né? Tipo, agora ele tá morando em Milão, eu fui lá visitar. Antes ele tava muito comigo em São Paulo, porque ele trabalha muito em São Paulo. Mas antes disso, ele é do Rio. E eu tava gravando Maldivas, no Rio. Então a gente tava junto lá no Rio, então varia. É isso. Amiga, falando em Maldivas, eu quero saber tudo dessa série. Porque eu assisti os trailers e eu falei, é muito eu. Eu tô assim, morando no condomínio, tomando meu sol. Vocês têm que me chamar de novo, depois que lançar, pra gente fofocar da série. Eu queria muito que vocês tivessem assistido. Você pode dar spoiler? Eu quero saber mais. Não, fala mais do seu personagem. Você pode falar do seu personagem? Um pouquinho do seu personagem? Então fala do seu personagem. Não, já lançou o trailer, né? É, eu vi. É, que dá pra ter uma noção. A minha personagem é a Milene. Maldivas é um condomínio, né? Um condomínio na Barra da Tijuca. Não é Maldivas, de ricas. De novos ricos, sim. E a Milene é a síndica do condomínio. Ela é um terrorzinho, porque ela é a síndica. Ela ama a profissão de síndica. Ela ama ter o poder do condomínio, controlar todos. E ela é casada com um cirurgião plástico, Vitor Hugo, que é interpretado pelo Kleber Toledo, que operou ela, ela é o projeto dele, da vida dele. E fez dessa mulher o projeto dele. Então, ela foi feita pra agradar esse cara. E daí você começa a entender as crises aí, né? E você começa a entender por que essa mulher ela é tão terror do condomínio, tão forte, tão arrogante, e ao mesmo tempo ela é tão frágil na mão desse cara. Então existem esses dois lados. É uma personagem maravilhosa, assim, Você seria amiga dela? A Manu? Eu já amo a Milene, pra mim é difícil, eu passo pano pra ela, eu acho ela demais. Eu quero conhecer, eu também fiquei ansioso. Ela é demais. E só pelo nome de Milene, deve ser com 2 N e Y. Milene, certeza. Pior que não é, mas deveria. Talvez ela tenha mudado o nome de registro. Ai, conta mais, eu não tenho mais nada. Então, o que eu posso falar? Que quando eu fiquei sabendo da série... Como foi o convite? Te convidaram, Foi a primeira coisa que eu aceitei logo que eu saí do Big Brother. Eu ainda estava com as roupas que eu tava no Big Brother. Catamanca desse tamanho. É, catamanca, com aquele moletom verde safado de tie-dye que eu usei. Aquilo lava, não sai mais aquilo, já jogou fora. Eu tava com a roupa que eu saí do Big Brother, com as malinhas ali. E eu fui ter essa reunião. E eu... Daí que eu comecei... Era muito engraçado, porque eu tinha reuniões de propostas. Quando eu saía, eu não entendia nada. Porque eu ficava olhando pras pessoas assim, ó. Tipo assim, tipo, sério que estão me chamando pra Netflix? Eu tenho eles têm certeza, eles sabem que eles estão falando comigo. Tipo, como assim estão me chamando pra isso? Porque eu não tava acostumada com isso. Eu tinha uma projeção que era muito menor, é o que você falou. Eu tinha ideias muito legais, eu tinha um potencial ali. E as pessoas não viam isso, porque elas pensavam, tá bom, já passou o momento dela. Ou tipo, não é famosa o suficiente, próxima. Então eu não via isso acontecendo. Então, quando eu saí e eu tive a oportunidade de estar numa série da Netflix... Por conta do meu trabalho, né? Por conta dos vídeos e de todo o potencial que eu mostrei. Numa personagem que era incrível, quando eu li a Milene, eu falei, eu quero ela, pelo amor de Deus, eu quero essa. Não sei nem qual vou me dar, mas eu queria essa. Porque é a personagem que tem tudo que eu queria mostrar. Ela tem o deboche, ela tem a malícia, a arrogância, que é legal, é muito divertido de fazer em cena. Ao mesmo tempo, ela tem a vulnerabilidade, ela tem uma coisa que você se identifica com essa garota. Você pensa, coitada, gente, tá na merda, por isso que é assim. Então, existe isso nessa personagem. E pra mim, que não estava acostumada a ter projetos como atriz, eu fiz uma coisa ali, outra coisa aqui, mas nunca me comprometi a isso, era a melhor oportunidade, era realmente poder mostrar quem eu sou, poder mostrar que eu sei sim fazer isso, eu não sou só carismática e mais ou menos natural, que eu posso atuar se eu quiser. Então, pra mim, foi maravilhoso, foi um sonho fazer Maldivas. E chegou o projeto fechado, porque geralmente chega fechadinho, você não sabe nada, só te falam. Aí na hora que você descobriu o cara com a Bruna, tipo... Que é sua melhor amiga. Na verdade, eles não abrem, eles não abriam quem eram as outras, né? Eles abriram só o projeto. E a gente se falou na hora, a gente sabia que as duas estavam sendo... E a gente meio que combinou, tipo, aí vamos junto, então? Tipo, um rolê. Então, vamos fazer junto? Vamos, vamos. Então, a gente tava conversando durante todo esse processo. E foi muito legal, né? Assim, eu fiquei amiga da Bruna trabalhando com ela há muitos anos, em família. É uma novela que eu fazia, uma figurante. E depois já viajamos pra Noronha, e o pau caiu no café. Mas então, muitos anos, né? E a gente se conheceu trabalhando e agora em outro momento, muito mais maduras, depois de ter acontecido um monte de coisa na vida de cada uma, a gente participou de tudo, então outro momento. E foi muito legal. Ah, que bom, né? Maravilhosa. É que eu lembrei da época da Manu no BBB e a torcida da Bruna. Lembra o desespero dela? Amiga, era muito bom esses stories, né? Amiga, você não tá entendendo o nível. Ah, você deve... Eu vi depois. Ela deve ter visto depois. E ela falou, a gente fez uma ligação, ela falou, desculpa qualquer coisa. Eu tinha dúvida se você queria continuar sendo minha amiga, porque eu realmente me excedi. Era muito bom esses stories, tipo assim, dela gritando na TV. Tipo, ai, Manu! Ô, Manu, dúvida... Tá, tô aqui, sou o Boninho. Manu, vai rolar agora uma edição especial só com os ex-BBBs icônicos da temporada. Quero te convidar. O que você vai responder pro Boninho? Boninho, obrigada por tudo, mas não consigo. Eu tive pesadelos com isso, sabia? Eu sonhava que a gente era tipo uns jogos vorazes, que eu tava correndo numa floresta e a gente tinha que voltar pra casa. E eu falava, onde tá a Rafa? Onde tá a Rafa? Daí a Rafa correndo com uma mala. Eu tô indo pra lá, amiga, vamos. Eu não sei se eu quero voltar. Chorando. Eu tinha pesadelos com isso. Porque ao mesmo tempo que é uma experiência maravilhosa e transformadora, e eu amei cada segundo, é muito difícil estar ali. Eu não sei nem explicar o quão difícil é. É um nível de pressão e de medo que você se acostuma em 3 meses. Amiga, eu tava muito animada pra entrar. Não, é incrível. Seja minha coach. É incrível, mas é muito difícil. E eu acho que, no meu caso, eu cumpri a função que eu tinha colocado pra mim. Pra mim, o Big Brother tinha uma razão de existir, que era mostrar quem eu sou e mostrar o meu trabalho. Eu cumpri isso. Uhum. Mais do que isso, seria só pra dar close. Não é, então não seria pelo motivo certo, entendeu? Porque pra mim, eu já cumpri o que eu coloquei no meu coração... de fazer naquele ambiente, de realmente amadurecer e de aproveitar, eu fiz muito bem. Fez bem pra mim, fez bem pra minha carreira, eu amadureci. Eu acho que, sei lá, ia ser ganância. Mas eu acho que a Manu deixou uma marca muito grande no BBB. Você sabe disso, né? Entrou no Guinness, elas, né? Pô, é tipo assim, começa pela sua participação. E os vídeos que você deixou, tipo assim, que depois todo mundo... Depois virou meio que, né, uma referência. Inclusive, se eu entrar, Manu, você vai ser diretora. E você sim vai usar laces longas e vai interpretar Rafa Uckmann. Lentes verdes. Laces longas com franjas. Tá bom. Tá? E você vai dirigir. It's on. Isso, você vai ser minha diretora. Ah, tá. Eu só não lembro. Eu sabia que eu achei que você podia, na edição de 2020, eu fiquei pensando, eu ficava fantasiando quem podia entrar. Falei, cara, quer ver que Rafa foi convidada também? Mano, você imagina nós duas dentro daquela casa? Ia ser muito bom, as duas véia. Amiga, a gente ia dar um match, tipo assim, ó, vai ter que fazer a prova. Ai, gente, ai não. Ai, gente. Mas canseiro isso aí, hein? Cansativo, hein? Amiga, a gente ia ser o terror do Boninho, porque a Manu também é fanfiqueira. Então, ela ia jogar uma teoria, a gente ia desarmar essa teoria. Não, e lá não tem o que fazer, então você só cria teoria noite e dia. Amiga, a gente ia ser o terror do Boninho. Ele ia se arrepender amargamente de ter colocado as outras mãos. Mas você entraria, né? Entraria, mas... Vou pegar a Manu. Mas naquela época, você entraria? Se tivessem te ligado? Amiga, não. Não? E eu sou grata a você, porque você entrou, você revolucionou isso aí. Você não entraria de jeito nenhum? Naquela época? Não, amiga, porque era tudo muito... Você não sabia, era muito no escuro, igual você falou. Tipo, pra mim... Um tiro, né? Obviamente, era legal, a gente viu o programa, a amplitude que saía as pessoas, mas... Como assim? Como assim colocar pessoas famosas? É, não tinha sentido então, nenhum, né? Eu não tinha uma percepção ainda formada até você entrar, sim, até a Rafa entrar, até pessoas próximas entrarem, e a gente vê que foi uma coisa muito icônica. Sim. Então, assim, eu não tinha um case de sucesso, tipo uma amiga minha. Eu só tinha um chamado. Sim. Então, naquela época, não. É, eu só tinha um chamado também, mas eu decidi acreditar no chamado. Ela tinha um sonho e um chamado. Ela tinha apenas um sonho e 130 vídeos. E seus pais? Meu pai falou, não entre. Não entre, filha, você tá maluca. Ele falou, não tem nada a ver você nesse programa. Tipo, eu acho que você pode se ferrar. Porque... Ele ainda falou, olha quem o nosso país elegeu. Vão te tirar na primeira oportunidade. Corta para, foi a última. E eu falei pra ele, pai, eu tô entrando numa nova era, as máscaras vão cair, eu vou ficar até a final. Morrendo de medo. Sim, né? Dei esse discurso lindo, lindíssimo. E eu, o pai da Manu, ele é assim, super centrado. Ele fala, ele é radialista, ele era negócio. Era Magalu ou Casas Bahia? Era Casas Bahia. Casas Bahia, ele era presidente. Amigo, você não tá entendendo. E eu imaginei ele batendo texto de você, porque ele é tipo, é seu maior fã-clube. É. A gente posta um tweet, teu pai tá lá curtindo e compartilhando. Eu amo isso! Eu queria paz que entendesse de internet, mas ao mesmo tempo não queria paz que entendesse da internet pra não ficar opinando sobre minhas coisas. Sim. Faz sentido? Não, meu pai não opina. Ele deixa rolar. Ah, mas ele dá umas... É, mas então, ele falou com muito carinho isso. Pra ele foi, ó, tô te dando uma dica. Eu acho que pessoas como você vão se ferrar nesse programa. Porque isso já foi provado também. Então, eu acho que você pode se ferrar. Mas ele sempre me apoiou em tudo, assim. A partir do momento que eu decidi, que eu falei pra ele, é uma decisão, eu sei o que eu tô fazendo, eu sei que eu vou até a final, eu vou me dedicar, eu tenho um plano. Daí ele foi super amoroso, minha família inteira, minha mãe também. E acho engraçado que as pessoas falam assim, ah, mas a Manu era artista, tinha uma equipe de 20 pessoas. Não tinha nada, tá? Quem falou? Primeiro que até hoje, eu vi um tweet disso e eu, assim, fiquei chocada. Até hoje eu não tenho uma equipe de 20 pessoas, eu tenho uma equipe de 6 pessoas. Sempre foi assim. E na época, eu não sabia nem que existia ADM. Eu não sabia o que era ADM. Então, eu não tinha um ADM. Então, ficava, o ADM da Manu, não tinha, a Manu não tinha ADM. Quem cuidava do Twitter? Era cada hora uma pessoa da minha equipe, porque eu deixei a senha com eles. Então, eles meio que se viraram no 30, porque ninguém entendia de Big Brother, então ninguém sabia que precisava ter um ADM. Ninguém sabia que precisava puxar multirão, ninguém sabia de nada disso. Pra eles eram tipo, ah, Manu, vai entrar lá, ficar lá. Nossa, faz sentido, amigo, porque ela foi tipo meio que pioneira. Não tinha isso, então eles meio que se viravam, tipo... A minha família opinava, daí minha irmã ajudava, daí uma pessoa da minha equipe tinha senha, passava pra outra, ah, agora eu vou viajar, será que você pode ficar com a senha? Ah, tá, qualquer coisa a gente vê o que a gente possa. Era um grupo que eu criei de família, amigos muito próximos, tipo de infância, assim, e as pessoas que trabalham comigo, e era só isso. E eles se viraram. Mas conforme foi crescendo, não foi entrando profissionais, não mais pro final. Não! Era a Catarina, assim, ó, lá no meio de Noronha. Sim! Nunca teve, eu nunca contratei ninguém nunca nem pensou em contratar alguém, pra gente não tinha isso. Era tipo, ela tá lá, a menina tá lá, vamos torcer pra menina. Era isso. Eu tô chocada. Ô, Manu, e quando você saiu do Big Brother, um monte de coisa. Um monte de pedido, campanha, vídeo, piriri, pororó, contratos. Tem alguma coisa que você recusou, que você falou, ai, queria voltar atrás, porque eu queria tanto ter feito esse projeto. Queria ter agarrado ele. Não. Tudo que eu pensei assim, nossa, quero muito fazer isso, eu aceitei. E fiz projetos muito legais. E eu soube... ter maturidade pra escolher, sabe? Tipo, o que vai me deixar mais feliz? Porque agora é um oba-oba, né? Porque deslumbra, imagina, Manu, ó, contratos milionários. É, só que existem contratos milionários, ou às vezes contratos que parecem bons, mas que não tem base na realidade. Tá, mas o que eu vou fazer? Ah, a gente não sabe. Eu, tá. Bom, mas aqui sabem. Então, eu tenho várias outras possibilidades legais que me fazem feliz. Então, eu acho que eu tive muita maturidade de escolher o que faria bem pra mim. Sem um deslumbre de, nossa, mas aí... Não, às vezes não é isso o seu caminho, né? Então, nem te deu dinheiro, né? É, exatamente. Não, pra mim, definitivamente não é. Porque eu penso em qualidade e em me desafiar cada vez mais no meu trabalho. Isso não quer dizer mais dinheiro. Por exemplo, eu gastei uma grana gigantesca minha no meu álbum visual. Num projeto que não é comercial. E eu sempre soube que ele não era comercial. Mas ele era um sonho. E é um sonho... que dá muito orgulho de você realizar e falar, gente, eu fiz isso sozinha, então imagino que eu não posso fazer daqui 10 anos onde eu vou estar, gente, se eu fiz isso sozinha. Então, me dá muito orgulho saber que eu peito fazer as coisas que eu acredito e que eu amo, sabe? E é isso que eu tô entendendo agora, é que às vezes a sociedade, né, coloca, ou as pessoas criam uma expectativa de que existe um caminho para o sucesso. Esse é o caminho para o sucesso. Mas sucesso é muito relativo. O que é sucesso pra mim, pode ser, nunca pode nem ter ouvido falar. Tenho vários ídolos que as pessoas não sabem quem é. E eu falo, nossa, eu quero ser igual o Donald Glover. Mas quem é? Childish Gambino, Atlanta. Aí eu, é TikToker? É. Ô, Manu, isso não fica se sabotando? Porque a galera, geralmente, em cima de você, coloca uma expectativa muito grande. Sim. Então, assim, ai, a Manu, ela criou um conceito… Você criou um conceito elevadíssimo em várias coisas. Você não fica se sabotando, tipo… Ai, eu não vou topar porque eu tô com medo de fazer. A galera colocou uma expectativa muito grande em cima de mim, eu acho que não vou dar conta. Não, eu acho que isso não, não esse medo. Eu acho que eu já tive muito... Eu já falei muito não por medo de falar sim. Tipo, ah, o não é mais garantia. Vou falar não, porque eu tô com medo. Daí depois eu vejo. Eu acho que, desde o Big Brother, principalmente, eu aprendi a falar sim pra possibilidades inusitadas, que antes eu nunca toparia. O Big Brother é uma coisa que você sabe que eu nunca toparia. Mas eu pensei, e se eu ousar falar sim pra isso? O que eu poderia fazer com isso? Então, eu comecei a pensar assim em diversas áreas, sabe? Mas hoje eu tento não me mirar, não basear minha vida nas expectativas. Porque é o que você falou. Às vezes você cria uma parada e as pessoas... Ué, e não vai ter vídeo todo dia? Mas assim, aqueles vídeos foram legais porque existia uma razão pra eles existirem durante aquele período do Big Brother. Se eu transformasse tudo aquilo num projeto que ia pra sempre, naturalmente as pessoas iam perder o interesse. Ou não ia ser tão bom, não ia ser tão especial. Então, eu acredito muito nisso. Eu acho que a gente tem que respeitar os nossos projetos, respeitar o nosso trabalho. Eu acho que aí você constrói coisas mais especiais. Mas, de novo, essa é a minha maneira de ver, que não é a maneira certa, é só a minha. E eu tento me mirar pela minha maneira de ver. Tipo, se isso é sucesso pra mim, mais do que eu preciso estar em evidência o tempo inteiro, eu preciso lançar uma coisa aqui, preciso lacrar o tempo inteiro. Eu acho que existem momentos que eu vou lacrar, que o universo vai coincidir, os planetas vão se alinhar e que eu dou uma lacrada. E vai rolar. Mas existem outros momentos em que eu vou fazer coisas muito boas. E as coisas muito boas vão me levar em lugares, vão atingir pessoas, vão me dar muita satisfação, mas eu não preciso pensar nisso o tempo inteiro. E é isso que eu tô tentando entender agora, porque é muito difícil com as expectativas dos outros falando, ó, existe um caminho pro sucesso, e é esse, você não tá indo. Então, hoje eu tento me pautar, tá bom, existem muitos caminhos, qual que é o meu? Sabe? Os seus fãs, eles conseguiram entender isso? Eu acho que grande parte, sim. É mentira se eu te falar que eu não li uma ou outra coisa extremamente frustrado, assim, de até tentar me ofender, às vezes, do tipo, o que, que você acha que você está fazendo com a sua carreira? No Brasil isso não dá certo. E a pessoa que me criticou, era um fake, que tava com uma foto de Avatar, da Phoebe, sabe quem é a Phoebe Waller-Bridge? Do Fleabag. Sei, Fleabag é aquela série... Terry Kelf. Eu não sei, amiga. Eu já ouvi a palavra Fleabag, mas eu não sei quem é. É uma série que chama Fleabag, que é baseada numa peça de teatro dessa roteirista, que também é atriz, que acho que também dirigiu, talvez, não sei. Que é muito genial, uma londrina maluca que fez uma série muito foda, ganhou vários Emmys. Você não sabe quem é. A foto dessa pessoa que estava me criticando era dela. E daí eu respondi assim... A Phoebe, que você tanto gosta e está na sua imagem de exibição, não fez nada disso que você está me mandando fazer. E você gosta tanto dela que ela é foto do seu fake. Daí essa pessoa respondeu, mas ela não é brasileira. Que eu amo. Porque você percebeu os haters, tá. Manu? O hater é assim, ó. Vai, derruba um caminhão de cocô nas tuas costas. Aí você entra no perfil da pessoa. Seja luz. É! Pois o universo vai te retribuir. É isso! Que luz que você tá sendo, meu amor! Eles precisam fazer um documentário sobre isso, Rafa. Eu vou vender. Ama nos neon? Que luz, é um curto-circuito? Deus, a bondade acima de tudo. Mas você tá me esculachando. A pessoa tá ali te sargando. Seja luz. Que luz que você tá sendo, meu amor? É isso. Ame o próximo como a si mesmo. Só estou falando a verdade. Quando tem o ame o próximo como a si mesmo? Porque, gente, a maioria dos haters, eles têm uma frase de impacto. Tem. Aí você entra e fala, nossa, essa pessoa deve ser super elevada. É o subnick do hater. Amiga, não. Não é. Então ela postou ali pra te ofender e ela não prega nada que ela colocou na bio dela. Exato. Não faz sentido. E assim, essa não tinha uma frase de impacto, mas tudo que ela tava criticando era exatamente... A prova era, você está com a imagem de exibição de uma roteirista, atriz que eu amo, que eu quero, no caso, ser igual a ela. E ela não fez nada disso que você tá me exigindo fazer. E se eu ficar pensando, ah, mas no Brasil... Eu não teria entrado no Big Brother pra dar certo em outras coisas, porque uma pessoa nunca pensaria nisso. Então, assim, o meu caminho sou eu que faço. E eu posso ter caminhos extremamente estranhos, que me levam a um lugar muito feliz. Então, é isso que eu penso. Pronto, falei, vou comer um pão de queijo. Soltou assim, ó. Soltando o negócio, nem sei. Eu amo, porque a Manu, ela é uma caixinha pequenininha, mas uma caixinha que na hora que você abre, não é uma bailarina. Ela é grandona. É uma bailarina gigantesca. É, essa é muito grande. Ela abre, ela pula a tua cara. Ela é pequenininha. Entendi, da caixinha, a metáfora da caixinha, entendi. Eu pensei, uma bailarina, mas a bailarina na hora que você abre a caixinha, é uma bailarininha, as pessoas fazem, plá, bate na tua cara e roda assim, ó. E faz uma dança de TikTok. Tudo. Não, ô Manu, você faz tanta coisa. Você tem alguma coisa, tipo, que você mais ama fazer de tudo que você faz? Tipo, atuar, cantar, roteirista? Tipo assim, ai, eu amo mais. Agora eu resolvi comer, né, no meio do... Tá, eu vou comer com você pra te acompanhar. Eu vou comer também, galera, rapidinho. Tá. Silêncio, nossa, né? Chega frutas tropicais, que é isso, gente? Rafa, é óbvio que é Rafa. Rafa, o meu teria um X-Bacon agora. Frutinhas, um kiwi, uma bananinha, bananas, um moranguinho. Tudo orgânico. A gente que plantou, colheu e aplicou reiki. Sim. Aqui atrás, ó. Aqui atrás, ó. Se você abrir aqui, você vai ver. Tem mortinha. Tem mortinha. Não, pode fazer, né, Martinha? É, esqueci onde a gente tava. Ele perguntou se tem uma coisa que você gosta mais, tipo, de dançar, cantar, dirigir. Então, eu acho que o que tem em comum em tudo que eu faço é contar histórias. Porque numa música eu conto história. Quando eu escrevo uma publicidade, sou, né, tipo, diretora criativa, então conta aquela história. Ganha mais quando é diretora criativa? É, você atua, dirige, escolhe as coisas. Existe uma coisa que ganha mais fazendo isso? Ganha mais. Então eu vou começar a dirigir também. Tá bom. Ó, eu dirijo nos publi. Imagina, corta para. Eu dirigi nos meus publi. Você vai dançar assim. Ali não, vocês têm que fazer um duo de diretores. Nossa, imagina, Rafael. Sabe quantas marcas vai contratar a gente? Nenhuma. Eu aposto. Enfim, eu acho que em comum em tudo isso é contar histórias. Eu acho que tem coisas que às vezes eu me sinto mais confortável, tipo... a música me causa um pouco de insegurança às vezes. Acho que é porque eu nunca fui uma cantora que fez muito show. Então eu nunca tive, tipo, essa segurança no palco de quem faz 3 shows por noite, fez show a vida inteira. Eu acho que você desenvolve uma segurança daquilo que pra você aquilo é muito natural. Eu sempre fiz uma turnê pequena. Então eu fazia, eu lanço um álbum, vou fazer essa turnê pequena de shows, pronto, acabou, não faço mais show, vou fazer outra coisa. Porque eu tava sempre fazendo outras coisas junto. Então eu não conseguia exercitar aquilo a ponto de ficar super confiante naquilo. Então eu sinto uma defasagem nesse lugar, assim. Eu sinto que... Na música eu não tenho tanta segurança que só o tempo te dá e você exercitar aquilo todos os dias da sua vida. Eu encaro tudo como projetos. Então acaba que... No período que eu tava gravando Maldivas e tava fazendo o álbum, eu acho que eu me sentia muito mais insegura fazendo o álbum do que atuando em Maldivas. O que é louco. Porque teoricamente, mas, eu sou faz mais sentido, porque, tipo, na Maldivas você tá interpretando o personagem. No seu álbum você tá sendo a Manu. E, Manu, mas assim, insegura, corta a parada. Amiga, tá turnê, tá vendendo... Tá esgotado, tem lugar... Conta, Manu, dá informações da turnê. Não, eu nem acredito, assim. Vai ter bailarino, vai ter dancinha. O que a gente encontra na turnê da Manu? É um show muito... diferente, porque acho que a expectativa era, ela acabou de lançar um álbum, geralmente você faz turnê do álbum, né? Mas eu pensei, existem tantas outras coisas que eu já fiz e o meu público agora, principalmente depois do Big Brother, me conhece por tantas coisas diferentes que acho que não cabe fazer uma turnê agora de um álbum, sabe? Sendo que eu tenho tantas outras coisas na minha história pra mostrar. Então eu tentei focar essa turnê, que chama Eu Só Queria Ser Normal, na minha história, assim... Pra qualquer um que gosta de mim poder ir e se divertir igual. Não é focado em um álbum, é focado em mim. Tudo que eu já vivi, nas minhas histórias e quem quiser compartilhar isso comigo. E é muito focado em música, porque eu poderia fazer um monte de disfarces no show, né? Tipo, presta atenção nisso, isso. Mas, ao mesmo tempo, eu falei, eu não me sinto segura na música. Eu preciso sentir segurança de novo, de estar em cima de um palco, estar com um instrumento e... É isso que eu faço, é assim que eu componho música. Então, eu tô tentando voltar... Não que a turnê seja básica, porque não é. Mas... eu tô pensando, eu falei assim, será que vai ser só uma sentada num negócio tocando? Nada a ver. Poderia ser normal. Não é isso. Embora isso é muito legal, tá? A turnê mais legal que eu já fiz foi uma turnê acústica, que eu também menosprezava. Foi a turnê mais legal, que a galera mais cantava, foi uma acústica. Mas não é isso. É o lance de... Pra mim, sabe? Eu voltei a fazer aula de música, que é uma coisa que há muitos anos eu queria voltar a fazer. E eu ficava meio tipo, essa altura, fazer aula de música. Então, eu acho que várias coisas eu tô, tipo, reencontrando de novo aquela menina que amava música. Acho que eu parei de amar música em algum momento. Eu nem ouvia mais música. Quê? É sério, eu fiquei, tipo, quase um ano sem ouvir música direito. Como assim, Manu? Louco, né? Sim. E foi meu namorado que me fez perceber isso. Ele falou, você não ouve música nunca. Eu falei, claro que eu ouço música sempre. Ele falou, não, a gente tá junto há um ano, você não ouve música. Eu falei, nossa, que estranho. E eu percebi que eu não estava ouvindo música. Eu percebi que às vezes ele pegava o violão pra tocar e eu ficava com raiva de música tocando. E daí eu entendi, caralho, eu tô com um problema, eu vou fazer terapia. Porque em algum momento eu tive uma trava com isso. Talvez de colocar tanta expectativa em mim mesma em relação a isso, que eu travei. E hoje eu encarei essa turnê como uma prova de que, cara, é quem eu sou. A turnê tá lotada, acorda pra vida, botou, garota. Mas, Manu, eu quero detalhes. Eu quero saber se vai ter um efeito especial. Ah, Manu, um detalhezinho. Não posso. Gente. Eu falei até mais que poderia. Não, eu queria imaginar. Mas você vai. Eu vocês vou. Não, a gente vai. E outra... A gente vai. Me respeita que eu tava na porta da Rádio Disney. Você vai, né? Eu falei, amor, eu estarei na grade cantando todas, tá? Depois desse vídeo, você vai pra qualquer lugar que eu tiver. Depois... Eu vou cantar tudo. Eu tô muito empolgado com esse show. Eu tava no show da Juliette. Aí fica passando os shows, né? Uhum. Mano, sold out. Eu, caralho! Eu gritei. Eu fiquei muito feliz, sabia? Nossa, eu chorei muito. Muito feliz. Foi em minutos, né? Foi. Mas não se sente realizada? Tipo assim, nossa, eu sou tão insegura no meu lado de música. Mas olha que legal. Meus fãs querem consumir muito isso. Muito. É, assim, ao mesmo tempo que eu tenho essa insegurança que eu acho que vem de eu fazer várias coisas diferentes e não focar em uma só. Porque quando você foca em uma só, naturalmente, você tem mais segurança. Sim. Quando não, aquilo fica meio cambaleando. Você tem um pouco de insegurança naquilo. Então, ao mesmo tempo, existe essa prova de que, cara, eu significo muito pra muita gente. Olha que louco. E eu aqui insegurinha na minha casa. Então, isso colocou tudo em perspectiva pra mim. Era um sonho que eu tinha, que eu achava que era inatingível. De lotar o Espaço das Américas, que agora mudou de nome. E chama Espaço Unimed. Era um sonho que eu tinha, lotar o Espaço das Américas, que agora se chama Espaço Unimed. E eu achei que eu não ia conseguir fazer isso, que porque eu penso grande. Assim, existem momentos que passa, né? E daí você tem um tamanho menor e você pode ser feliz pra sempre com esse tamanho, tá tudo certo. Mas existem coisas, marcos, que depois de um tempo você não chega mais se você não chegou. Eu tinha isso muito pra mim, assim, tranquilão. E eu lembro de falar isso pra uma pessoa, assim. Falar, isso eu sei que eu nunca vou conseguir realizar, mas tudo bem. Daí, quando eu vi que eu realizei, eu comecei a chorar. Porque eu falei, nossa, eu preciso dar mais valor à minha trajetória. Eu preciso parar de me machucar tanto. De ser, talvez, tão rígida comigo. Ser tão perfeccionista. E, às vezes, tá tudo certo. Não existe o que problema pra inventar. Você colocou isso no teu caderninho da atração? Tipo, porque o Shawn Mendes fez isso. Eu assisti o documentário dele. Ele quer lotar um show. Aí eu falei com você, eu fiquei tipo... Quem? O Shawn Mendes. Ele fazia um caderninho de, tipo de lei da atração. E ele colocou que ele queria lotar um espaço, fazer um show grande. E ele foi lá e depois ele viu, achou esse caderninho e tava escrito. Que icônico, né? O mais legal é achar o caderninho muito tempo depois. Você nem lembra que você pediu aquilo e tá tudo lá. Você guardou o do boy que você guardei, pediu? Guardei o do boy. Você consegue passar um rascunho pra fazer parecido? Porque deu muito certo na nossa vida. Será que a gente... Tipo, seu Kibá, o rascunho dela... Não faz igual, só copia. Será que... Amiga, tipo assim, só vou dar uma xerocada e bota embaixo do travesseiro. É isso. Por que embaixo do travesseiro? Sabe explicar? Porque daí você dorme em cima e se atrai. Quando você dorme, você está ali imerso em outro plano. E você tem mais chances de atrair aquilo pra você, porque você está mais aberto. Inventei, mas pode ser. Fonte, vi no TikTok. Fonte tem uma explicação formal. Não, fonte, eu senti, falei. Tá. Eu senti, falei. Entendi, deu certo. Então é uma coisa que a gente pode colocar em prática, né mesmo? Tá, volta do show, que eu quero saber. Vai ter dança? Não, eu não vou falar mais absolutamente nada. Uma coisa, então. Vai ter dança? Não vou falar. Eu já falei muita coisa. Senão vai perder a graça, o povo vai falar, mas já sei o que vai ter. Amiga, não vai perder a graça, mas tá tudo bem. Perde a graça, amigo. Se você já sabe o que vai acontecer no show, você pensa, mas isso eu já sabia. Ou não. Eu ficaria mais empolgado de ir se eu souber. Nossa, vai ter dança. Ela vai dançar e cantar? Será? Eu não contaria com isso, mas que você ódio. Pode sempre desejar. Amiga, você dançava? Quando eu te conheci, inclusive... Amiga, época do cabelão loiro? Ai, amiga, aquilo foi um surto. Amiga, todos sabemos. Amiga, a Manu dançava, tá? Eu lembro desse show, amor. Que, inclusive... Eu amo que você fala as coisas pra mim, que eu não sei de nada. Esse show foi um grande show mesmo. Foi no Tom Brasil, tava bem lotado. Eu sempre lembro desse show, porque esse show foi lindo, maravilhoso, tal, várias coisas. Eu saí do show, eu tive crise de pânico. E eu fiquei chorando embaixo da pia do Tom Brasil no camarim por cerca de 40 minutos. Até eu ser obrigada a colocar um sorriso no rosto, atender as pessoas e fingir que eu não estava tendo uma crise de pânico. Aquilo me marcou tanto que eu fiquei traumatizada com o show. Foi quase, você não é capaz de fazer isso. Porque quando você faz isso, olha, 40 minutos chorando depois... Então, aquilo foi grave pra mim. E acho que até hoje eu lido com esses resquícios de... Eu não sei fazer show. Não sei fazer. Você só vai e faz... É tipo assim, não, amiga, eu não sei cantar. Para. E joga no palco. A pessoa... É um meme, né? Tem um meme disso. É tipo isso? Talvez. Eu sei enganar bem, mas não quer dizer que eu não tô tendo um ataque cardíaco por dentro, entendeu? É sério, é foda isso. Porque você saber fazer uma coisa no piloto automático bem, ninguém tá percebendo, e você depois chorar por 40 minutos, algo está errado, né? Eu acho que eu nunca chorei por 40 minutos, mas eu acho que você tava bem mal. Nossa, sério, amiga? 40 minutos? Você nunca assistiu This Is Us? Não, eu já chorei, tipo assim, 5 minutinhos, aí eu olho no espelho e falo, nossa, eu sou horrorosa chorando. Eu choro. Não choro. Eu moro com ela 2 anos, eu conheço ela 10, eu conheço, amo moro 2, nunca vi ela chorar. Eu choro só com coisas pontuais e geralmente é com animal. Assim, eu vejo alguma coisa de cachorro, eu... Rafa, nem cachorro eu já vi você chorar. Marley, que você não assistiu, eu não vi assistindo Marley e eu. Assiste This Is Us e eu amo esse filme. Qual que é a legenda pra This Is Us em português? O nome do filme em português? Esses somos nós. Esses somos nós. Ah, então. One chance, não. Não. Ô, Manu. Não. É música? É uma série. É uma série. É série, né, filme? Que todo mundo chora. Não é. This is real. Não, isso é Demi Lovato. Não, amiga. Não. É aquela assim, ó. When it turns down, over now. Alguém sabe, pelo amor de Deus, o que eu tô falando. Não, eu até... O que é isso? É This Is Me. Ou a música se chama This Is Me, eu confundi o nome do filme, que é... Não, você tá confundindo tudo. Eu não sei nem mais onde você tá. Volta. Ninguém aqui pegou o que eu tô falando, né? Amiga, se a gente colocar um aplicativo do Google... Você tá cantando uma música tipo dos Backstreet Boys. Não sei. É. Oh... Ai, gente, tô... Ô, Manu, vou ficar nessa paranoia agora. O Grande Show. Ah, tá. Não é isso. Não é? Esse... Tá. Não eu confundi com a música. Você falou o nome dessa música. O nome dessa música é This Is Me. Oh. Ah, entendi. Mas é uma série, assim. Ô, Manu. Que eu falei, eu chorei com esse filme. Tá, a Manu falou, não sei o que. Eu achei que você tava me zoando, enfim. Não, eu não. Amiga, mas é com o Lucas, ele vem com umas refs. Que, amigo, tá. Às vezes ele chega em mim e fala assim, eu queria uma referência de alguma coisa. Eu falo, Lu, a gente precisa mastigar isso pra ficar um pouquinho mais comercial. Né? Pra gente conseguir entregar pro público de uma forma. É o aquário. Não, deixa eu falar, Manu, eu tenho uma dificuldade de... Eu penso uma coisa muito foda. Eu não consigo... Expressar. Por que será? Qual que é a tua lua? Vou ler tua mão, tô brincando. Imagina, mano, pegar minha mão aqui e começa. Eu começo assim, ó, gente. Ah, entendi. Não sei qual é a minha lua. Eu não sou muito ligado nisso. Ah. Deveria saber? Às vezes ajuda. Se você acreditar, ajuda. Inclusive, gente, ó, vamos subir essa tag no Twitter. Qual que é a tag, Lu? Conta aí. Manu Gavassi, no Podcast. No Podcast. Vamos, gente, mandem pergunta, manda coisa que a gente vai mandar daqui a pouco. Pode mandar pelo Twitter. Sobe essa tag, vamos subir essa tag. Manu, cadê a equipe da Manu pra dar um retweet pra subir essa tag? Vamos, gente, vamos puxar mutirão. Bruna Marquezine, para de gravar o filme, sobe o mutirão. Gente, vamos lá. Hashtag Manu Gavassi no Podcast. Vamos lá, gente, para de tudo que tá fazendo. Tá ouvindo? Palminhas cênicas. Ô, amiga, uma pergunta, já que você falou, ai, eu fico insegura. Se chegasse você falar assim, Manu... Você vai ter que regravar alguma coisa da sua carreira. O que você regravaria? Você tem alguma coisa que você mudaria, você faria de novo, agora com uma outra visão, com uma outra tom? Eu faria muita coisa do início, mas específico. Eu acho que a história, deixa lá, teve o seu valor. Eu acho que a gente sempre vai ver e falar, nossa, hoje em dia eu faria melhor. Mas isso, pra mim, eu acho que cada coisa foi um degrauzinho que você subiu pra virar o que você é hoje. Eu tô muito coach motivacional. Alguém me manda embora. Não, mas porque ela tá no personagem real, ela tá até com o terno e ela tá tipo, não, acho que nada, porque não faz parte da história. Cada tijolo que você constrói faz parte do seu castelo. Então, tipo assim. Mas eu acho que é real mesmo. Eu acho que não mudaria nada. Se eu fosse regravar alguma coisa, talvez eu regravaria um álbum que chama Clichê Adolescente, porque eu acho que é um álbum com canções muito boas, muito sofridas. E sabe aquela coisa quase da música country? Eu acho que eu tava ouvindo muito isso na época. Taylor Swift, certeza. Mas não só, era Taylor. Naquela época, bem country dela, mas várias outras coisas. E são aquelas músicas gigantes, com aquela parte C, que chega, que muda a música, que conta uma história. Isso agora está voltando. Mas, enfim, eu acho que é um álbum muito bom, que na época eu não explorei muito. Eu lancei esse álbum e, tchau. Eu nem cheguei a fazer turnê. E acho que é um dos álbuns mais legais, assim. E ele seria audiovisual? Será que ele poderia ser visual? Ele poderia. Nossa, seria uma história triste pra caramba. Amiga, mas histórias tristes vendem. Você não falou que você chorou por 40 minutos assistindo This Is Us? Exato. Entendeu? Exatamente. A vida da Manu é um filme, né? É que ela tá contando, eu tô indo lá pra trás, aí eu venho pra frente. Eu falo, meu Deus. E é muito boa. Eu assistiria várias vezes. Amiga, nós também é um filme. É uma comédia. Eu amo ela. Não tem um final feliz. Não, a vida de vocês eu sinto que é um sitcom. Não? Sitcom tem a risada do público, sabe? Entendi. Você faz a piada e tem a risada. A galera rindo atrás, tipo Friends. Friends, sim, faz sentido. É, Friends é um coisa sitcom triste. É que, no off tem. É que, na verdade, eu sinto que eu sofro. Parece assim, ó, eu vou sofrer, vou passar por alguma coisa triste na minha vida. Parece que eu já sofro sabendo que eu vou ter que fazer isso virar entretenimento para minhas amigas. Então, assim, na hora que eu de contar, eu faço isso em forma de stand-up pra minhas amigas darem risada. Então, a minha vida amorosa, as minhas tragédias, elas são contadas em forma de stand-up. Entendo, mas se você for fazer terapia, a psicóloga vai falar assim, que isso é uma fuga. Que você precisa olhar para situações da sua vida tristes e, às vezes, só sentir essa tristeza mesmo. E parar de fazer piada sobre isso. Sabe por que eu sei disso? Porque eu fazia a mesma coisa. Eu falava pra minha terapeuta, não. Ela vai falar, é a cara da Rafaela bater boca com ela. Amiga, gente, você não fala que eu sou terapeuta? Ela fala alguma coisa e você não concorda. Aí ela... Não, a minha é um... Geralmente eu concordo, ela é um poço de sabedoria. Mas é que eu preciso entender mais. Eu só falo assim, não, por que eu não posso fazer stand-up da minha vida amorosa? Sendo que a minha vida amorosa é geralmente o circo e o palhaço sou eu. Não, você pode super fazer. O problema não é você fazer. O problema é virar só isso. Tipo, tem um momento que a gente tem que sofrer só. Você tem que entender que esse sofrimento é sério pra superá-lo. Não pode ficar só, ah, vou só rir disso. Toma! Eu não quero sofrer. Então, eu escolhi fugir. Vai no seu tempo, Rafa. Por isso que eu sofri muito. Você escolhe sofrer, né? Eu gosto. Hã? Você gosta de sofrer? Eu gosto. Hã? Não, eu gosto. Não é que eu gosto. Gosta. Porque o Lucas, ele tá triste. Aí ele potencializa a tristeza. Ele bota um som emo, tipo, hey, dad, look at me. É bom. Eu vou pras antigas, Avril Lavigne. Nossa, eu sofria com um álbum da Lindsay Lohan. Esse é bem indie, porque álbum da Lindsay Lohan... Eu nem sabia que ela cantava. Tchau, saiam daqui, vão ouvir, depois voltem. Maravilhoso esse álbum de Lindsay Lohan. Você ouvia? A Sabrina não tá nem prestando atenção. Eu vou anotar, eu não sabia, não. Eu vou anotar, porque ela tinha um álbum. Álbum Lindsay Lohan. Você ouvia? Ai, deixa eu lembrar, uma música que... Eu descia na parede, assim, de chorar, na sétima série, juro. Falando em Lindsay Lohan, Manu, você, né... Aquela. Eu fiquei assim. Falando em Lindsay Lohan, vocês têm muito em comum, sabia? É, porque ela também perdeu a CNH dela. Quero saber tudo dessa história da CNH. Esse link de nossa, milhões. Eu não fui gênia, eu grudei. Você resgatou isso? Não sei. Pois ela veio aí. Cara, o lance. Quero detalhes, seja metódica. Eu perdi a minha carteira de motorista provisória há muitos anos. E daí dá preguiça, porque eu tenho que começar a fazer tudo de novo, a aulinha. Daí eu penso assim, eu nunca mais vou dirigir, então. Por que você perdeu? Tá sentindo ali, a galera que trabalha com você tá assim, ó. Sim. E como você perdeu a provisória? Cara, eu não posso falar. Por quê? Não posso falar. É grave? É grave, envolve muita gente. Manu? Envolve toda a galera. Não é grave, eu não participei de nenhum acidente. Mas, não posso falar, mas seria muito engraçado. Um dia, quando eu for tipo a Rita Lee, eu vou escrever... Tá vendo, gente? É a história da sua vida. Conte pra gente. Um dia, quando eu for tipo a Rita Lee, eu vou poder contar exatamente essa história e o que aconteceu, porque é uma história muito boa. No momento, ainda não posso. Mas, enfim, o que eu posso dizer agora é perdi minha carteira de motorista e eu tenho muita preguiça de tirar de volta, porque eu não sei nem se eu sei mais dirigir a essa altura do campeonato e seria... Enfim, imagina eu aprendendo a fazer baliza de novo, não sei. Tá, fora a CNH, você perdeu o passaporte. Ah, passaporte pode contar. Não tem mais nenhum documento. Eu perdi meu RG também. Eu tô falando que ela tá ilegal no Brasil, pô. Manu. Eu não podia nem estar aqui. Eu não podia nem estar nesse prédio. Me colocaram, me subiram pra dentro. Eu não posso nem fazer o gente, cadastro. Agora... Ah, Manu, você mexeu com o meu lado. Você vai ter que me contar isso nos off, porque eu tô muito curiosa pra saber a história da CNH. Tá. Porque eu já andei de carro com você. Sim, você tinha uma Pajero. É, a minha Pajerinha, era demais. Ela existe? Não, ela foi vendida. Nossa, ela foi vendida. E depois eu descobri... Quem era? Eu descobri que essa Pajero era de alguma produtora que eu trabalhei. Depois você comprou minha Pajero quando você fez 18 anos. Eu falei, nossa, que loucura. Eu falei, aquela Pajero realmente viveu. Mano, eu lembro das coisas. Eu lembro da Pajerinha prata, me pegando... Eu já entrei nesse carrinho. Ah, eu era demais dirigindo. Era tipo um chihuahua. Amiga. Você não sente falta? Eu amo dirigir. Eu sinto muita falta. Eu amo dirigir. E é uma liberdade maravilhosa. Eu sentia falta de, tipo, só pegar meu carro e andar na Paulista com música triste chorando. Sim! Sabe? Sim! Eu não tinha carro, né? Eu começava a alugar os carros, você acredita? Eu alugava carro pra ouvir música sair da minha casa, assim, pra Paulista chorar, ouvir louvor. Ouvia bastante louvor também. Ai, que fofo. Toda vez que eu ia pra casa da minha mãe, assim, eu colocava, Deus, vai na frente e abrir. E chorava. E chorava, e chorava. Fazendo clipe, sabe? E aqui, assim, ó. E o vidro é claro. A bateria gospel. Tamborzinho, tamborzinho. Referências. Aquelas tia. Daisy. Rafaela, você foi muito... Desculpa, amiga. Você foi muito tia. Ai, olha que amorzinho. Olha que ele lembrou. Manu, você fala com a Dua Lipa? Não, nunca falei com a Dua. Como? Eu amo. Eu nunca falei com a Dua. Tipo, bem íntima. Nunca falei com o Dudu. Mas ela te notou. Eu quero... Não, mentira. Já falei sim. É, já falei sim. Ela mandou um vídeo, né? Falando Tumberzinho. Fofíssima. Mas não somos amigas ainda. Eu acho que ela não tá sabendo investir, Manu. Você tem que mandar um direct, tipo, olha, tô fazendo uma viagem agora. E aí, que, tipo, a gente não pode se encontrar? Funciona, porque eu fiz isso com a Rosalía. E ela me seguiu. Mas a Rosalía é uma fada acessível. Todo mundo fala isso, que ela é incrível. Porque esses dias falou, nossa, Rafael foi seguido pra Rosalía. Só que, gente, ela já me seguia há muitos anos. Porque bem no começo eu mandei... Ela já te mandou áudio? Joguei línguas. Que é isso? Você fez um ritual. Amiga, aí eu abri o portal do Stranger Things. Aí ela me respondeu, não por áudio. Acho que ela só bateu a unha assim e saiu qualquer coisa escrita. E aí foi isso. Aí ela me seguiu, ela só fez clap, clap, clap. E me seguiu. Aí depois disso, assim, agora chega e fala assim, amor, isso. A Rosalía tá vindo pro Brasil, sim, ela me segue. Ah, e ela vai fazer show onde você vai fazer. Ela vai fazer lá? Aham. Vai? Vai. Tenta esse contatinho. Mano, tenta esse contato, esse feat. Você ouve música, tipo... como que não é? Não é reggaeton. Reggaeton, quando é música... Reggaeton. Não, quando é música, tipo... Indie. Não. Reggaeton? Eu ia falar latina, mas a Rosalía não é latina. Reggaeton. Música... É reggaeton que chama esse... Não. Da Rosalía não é porque ela é Ela não é latina. Espanha, né? Sim, mas como esse nicho, tipo, de música em espanhol? Não, existem diversos nichos dentro da língua. Tá, tudo bem. Tudo bem. Mas assim, se eu ouço Rosalía, sim, acho ela maravilhosa, perfeita. Eu acho a Rosalía o conceito. É isso que é incrível. Porque ela não vai... Ela não pega uma fórmula pronta e aplica pra carreira dela. Eu sinto que ela tem muita história, ela tem muita carga cultural dela, desse, né, o jeito dela cantar da Espanha e tudo, de uma música que lá é muito cultural. E ela mistura isso com a música pop dela. Uhum. Então eu acho que ela sabe criar um conceito que é meio único. Só tem ela de Rosalía. Mas você percebeu que todas essas que apareceram nessa indústria agora são todas muito diferentes. Tipo, Billie Eilish, ela cumpriu uma lacuna que não existia. Sim. A Rosalía foi... Cada uma de um jeitinho elas conseguiram preencher num cenário que não cabia. E não é uma coisa assim, você não dá uma música da Billie Eilish pra qualquer outra cantora e fala, canta aí, esse é o sucesso. E nem da Rosalía, entendeu? Então, existe algo de muito particular no conceito delas que faz elas terem tanto sucesso assim. Eu acho isso um estilo de carreira muito incrível, assim. É isso. A gente... Não, vocês pararam porque a gente... Porque a gente fica te olhando muito, assim, como fala, né? Ô, Manu, você tem esse teu lado... Você não pensa em abrir uma empresa pra agenciar influenciadores, ex-BBBs, cantores? Você não pensa em abrir isso? Cara, Marte, agora pra gente. Eu pensei, eu quase abri uma agência. Só que eu comecei a ver que eu não tinha tempo de lidar com as minhas coisas e ainda fazer pros outros. E que o diferencial... sou eu fazer, então eu tenho que fazer. Não adianta nada só abrir uma agência e falar, é minha, mas tem outras pessoas trabalhando. Eu tenho que trabalhar e eu tenho que criar as coisas. Então, eu sinto que eu vou fazer isso no futuro. Porque eu acho que eu vou querer criar coisas pra outras pessoas também. Eu posso ser sócia? Claro. Eu quero ser agenciada. Eu já tô garantindo minha porcentagem, eu quero ser sócia. A gente pode criar projetos juntas. Daí a gente vê a idade. Posso ser sócia? Eu quero ser agenciada. Daí você vê o gap de idade que existe. Parece pouco, mas é um oceano. Tá vendo? É que eu já pensei na Manu dirigindo meus publi, entendeu? Tipo assim, eu já pensei em tudo isso. E você querendo ser ela? Não, eu queria ser sócia, eu tô pensando... Agora, Manu, tem uma curiosidade muito grande. Que eu e o Lucas, a gente tava falando sobre isso em casa. Manu... A sandália icônica. Essa sandália existe ainda? Amiga, você emoldurou ela? Eu penso. Sim. Essa sandália, ela tá na prateleira do meu quarto agora. Ela é tipo um objeto decorativo. Você tá zoando? É sério. Você nunca mais usou ela? Não. Eu usei um dia, só pela zoeira. Eu olhei, ela me olhou, eu olhei pra ela. Falei, vou usar hoje. Mas daí eu não uso. Eu deixo ela como um objeto. Você tá zoando. Na mitologia. E você gosta desses sapatos, tipo... Exemplo de quem? Nossa amiga, ela gosta de sapatos exóticos. Tipo, se você falar pra ela que ela tem que vestir um bloco de concreto amarrado com 2 isopor, ela vai usar pra cu. Sim. Você gosta desses sapatos, tipo... eu acho que eu tenho peri... Meu sapato é bonito. Nossa, totalmente diferente. É um sapato sapateado, lindo, cu. É um sapato sapateado. Sapateado com um negócio. Tá, claro. Eu acho que eu tenho períodos, sei lá, eu tenho uma relação com a moda meio livre. Eu tenho um relacionamento aberto com a moda. Às vezes eu acredito nas coisas também. Quando eu acredito, eu acredito. Se eu quero sair com um tijolo, eu vou acreditar naquele tijolo e eu vou achar lindo o tijolo. Se ele fez parte da minha narrativa, do meu personagem, no momento que eu estou vivendo, eu super acredito. Só que eu acho que eu tenho fases, sabe? No momento, acho que eu estou voltando um pouco pro básico. Porque eu acho que eu já tive tantas cores, tanto... né, tantos personagens, entre aspas, que eu falei, quer saber? Tô cansada de tudo isso, vou tirar tudo. Mas eu acho que são fases da vida, assim. E nada me impede de amanhã acordar inteira colorida e falar, foda-se. Poderia ter um museu da Manu, né? Sim. Com coisas icônicas, coisa, nossa, teve a exposição da Rita Lee, vocês foram? Não. Nossa senhora, era de todas as roupas. É, tipo, era surreal, tá? A gente acha que a gente tá arrasando, e ela que arrasava nos anos 80, não tinha nem estrutura. Icônica. Tinha 7 trocas de roupa no palco. Umas fantasias... E é dela mesmo, de verdade? Sim. Eu adoro isso. Sim. Eu adoro você ir ali, você ver aquela história daquela roupa, assim, você olha, usou em tal lugar. Imagina da Manu... Usou na final do Big Brother. A sandália vermelha dela, assim. Mas eu amo que a Manu tem uma história... Ela, sabe aquela poetisa? Eu tenho uma história linda com a moda e é um relacionamento aberto. A gente, assim, a gente não tem história com a moda. A gente, inclusive, é brigada com a moda. A gente não tem, tipo... A gente não anda junto com a moda. Olha que a gente tá... Tá entendendo? A gente não vem, nem vem. Amiga, não. Você tá uma vibe Moschino. Você tá uma vibe desfile do Kanye West, tons de bege. É. Então tá. Tá bom, obrigada. O seu tênis é cool. Ah... É legalzinho, né? Pô, então não vem com essa. Um cadarço desse? Não, mas aí é umas coisas... Quem briga com a moda não usa um cadarço desse. Mas é umas coisas específicas. Se eu posto uma foto, a galera vai me xingar. Então, assim, tem uma relação de treta com a modinha ali. Não, mas eu acho que isso não é brigar com a moda. Brigar com a moda é se recusar a usá-la. Isso que vocês estão fazendo é abraçar com o seu estilo. Você não tá nem aí. Podem gostar ou não. É o seu estilo, é o que você tá fazendo. Então isso é ter estilo. Você também é assim, né? Porque você tá nem aí. Você faz o que você quer. É. Por exemplo, você pintou o cabelo de ruivo e a galera falasse que não gostava. Como você lidava com isso? Eu usava mullet, né? De ruivo, porque meu cabelo tava crescendo, eu usava uns apliques. Pausa. Abriu um parênteses. Você teve corte químico? Por isso que você cortou o cabelo? Ou você cortou... Depois que você ficou loira, você teve corte químico? Não foi depois que eu fiquei loira. Porque eu também não... Eu apelei. Eu fiquei muito tempo loira. Eu tinha uma frequência de descolorir o cabelo muito grande por conta da personagem. Então, eu sabia que ia dar merda. E daí deu merda. Não era Lacey. Será que eu posso falar isso? Metade da série era Lacey, metade não. Ah, é tudo. Vocês nunca vão saber agora. Tudo bem, não vai dar pra saber. Porque, gente, Lacey é muito natural, tipo... É isso. Mas eu tive esse período, assim. Mas eu me divirto também. Pra mim, não foi um grande drama. Foi tipo, quebrou. Vou tirar tudo, então. Vou raspar o cabelo. Eu amo que você é super desapegada, né? Tipo, foi... Porque geralmente a galera tem um apego muito grande. Amiga, eu tenho 3 fios. Fala, corta. Eu não vou cortar. Eu não vou... Rafa, por que você não raspa a cabeça? Eu amo. Eu tô cultivando. Eu amo meus trios. Inclusive, eu amo ser calva. Não, isso mentira, isso eu não amo. Mentira, a gente não gosta. Eu não amo, desculpa. A gente não gosta de ser calva. Mas eu tenho... Amiga, eu tenho 3 fios e os 3 fios com ponta dupla. Eu amo eles. Eu não te imagino com cabelo... Você mesmo, qual que cabelo teria? Você não rasparia? Fala, foda-se, deixa eu começar de novo. Não. Deixa eu dar um reset. Acho que eu rasparia se eu fosse fazer transplante. Eu tenho muito apego pelo meu cabelo. É tipo assim, eu amo fazer um coquinho. Porque antes eu não tinha cabelo, eu fazia coques imaginários. Sim. E agora eu posso fazer um coque com 3 fios. É, mas é que é um perrengue. Você passar por, tipo, seu cabelo crescendo de novo. Passa por todas as fases. Às vezes eu falava assim, eu sou horrorosa. Ainda bem que meu namorado me ama pelo que tem por dentro, realmente. Porque eu achava horrível. Então, tinha esses períodos, né? Não é que eu sou um poço de confiança, sem fim. Mas eu acho que isso não me define. Eu tento colocar isso pra mim. Ah, não me define. Quebrou o cabelo? Raspo. Vou usar um período de cabelo curtinho e vai ser o máximo. Existe peruca que eu posso usar também pra trabalhar se eu quiser, se encher o saco. Então, eu acho que eu soube olhar pra isso com mais leveza. Do tipo, não é isso que vai falar que eu sou bonita ou não. Não é isso que vai falar se eu sou foda ou não, sabe? Não é isso. Então, eu tento colocar essas coisas pra mim. O que eu jamais conseguiria mais nova. Eu acho que é também uma maturidade que a gente tem, né? De saber que isso não te define. Eu pensava assim, eu tenho carisma. Tá tudo certo. Eu fiquei curiosa agora pra saber como vai ser o seu show. Eu voltando pro show, né? Se você vai usar cabelão, se você vai usar cabelo curto. Decidindo, eu tava decidindo isso ontem, aliás. Testando umas coisas. Lacey? Vamos... Eu quero muito saber. Amiga, a gente sabe que você gosta de dirigir. Inclusive carros e pajeiros. Ô, Manu, você não pensa em dirigir? Já te convidaram pra dirigir alguma coisa? Tipo, uma série, um projeto, alguma coisa? Eu tenho muita paciência pra esse momento chegar. Muita calma. Porque eu sinto que eu tô pegando segurança nisso agora. Eu sinto que antes eu não sabia muito bem como fazer. Em termos de... Eu não sabia qual era a função. Qual é a função, exatamente, de um diretor? Você tem que, antes, fazer uma pré-produção. Você tem que visitar a locação. Daí você tem que desenhar quadro a quadro. Quem te ajuda? Eu não sabia. Então, eu fui aprendendo isso nos 3 últimos anos. Então, eu não tenho essa ansiedade de, tipo... Eu poderia fazer isso agora. Mas eu penso, calma. Eu estou num degrau e eu sei onde eu quero chegar. Eu sei... eu sei o que eu quero fazer quando eu fizer. Então, talvez eu precise ter calma e ir aprendendo e colhendo essas informações. Pra mim, Gracinha foi realmente o projeto que eu dirigi, porque é um álbum visual de 40 minutos. Então, é como se fosse um filme. Uhum. Você dirigiu 100%. As ideias foram... Eu dirigi junto com o Gabriel Dietrich, que eu chamei... Ele foi um anjo. Ele entrou nos 45 do segundo tempo pra me ajudar. Era uma responsabilidade gigantesca. Eram 3 semanas de gravação em 2 cidades diferentes. Já tinha vendido a ideia pra Disney. Morrendo de medo. Eu achei isso muito, tipo... Eu achei muito foda. Chique, Manu. Eu achei muito foda. Isso de ser a Disney. Chiquérrimo, né? Conta do álbum. Eu quero saber tudo. Então, quando eu escrevi o álbum... Eu escrevi... Pra mim só existia um álbum quando eu escrevi a música Gracinha. A música fala, cansei de fazer gracinha. Porque era exatamente o meu mood no momento. Era, a cara... gente escrevendo uma música. É isso! Cansei de fazer gracinha. Cansei de fazer gracinha. Chega, eu sou séria agora. Pra mim era... Eu tenho graça se eu parar de ser o personagem que me conheceram sendo. Será que ainda eu tenho uma carreira? Se eu parar de fazer esses vídeos que todo mundo gostou, será que ainda querem saber de mim? Vão querer saber de mim? Então, eu tinha muito essas dúvidas. E às vezes é isso que você falou, que você às vezes conta a sua história, você vive a história já pensando como que você vai contar de uma maneira engraçada para suas amigas. Eu tinha isso também. Esse era o meu modo operante, era isso que eu fazia. E daí eu entendi que era exaustivo fazer só isso também. Tipo, eu cansei. Eu quero às vezes só sentir, ficar mal, me deixa em paz, quero só ficar mal, gente. E isso também é incrível, isso também é visceral, isso também é um sentimento válido. Visceral, a palavra. Vai anotando. Anota, depois usa na conversa depois, Lucas, com amigos. Visceral é quando você tem um vício em sal. Sim. E você visceral. Não parece nome de órgão, tipo apêndice. Visceral. Não lembro. Mas é de vísceras, né? É visceral, vem das vísceras, não é isso? Das entranhas. Visceral é quando você... Anotado. Vísceras, visceral. É chique. Ah. Eu amo, acho que todo mundo indo no Google agora. Foi quando eu entendi que... Esse projeto falava sobre isso, sobre essa personagem, essa menina, essa artista, que estava exausta de cumprir um papel que tinham designado para ela. E eu pensei em todo um cenário lúdico para contar isso, porque senão sou eu, né? Se não for lúdico, é a realidade. Então eu pensei, e se eu for levar isso para um lado mais artístico? Quem que ela vai ser? Será que ela é uma bailarina? Será que ela trabalha num circo? Será que é uma coisa antiga? Ou será que é uma coisa que não tem tempo, né? Que você não consegue saber se isso é atual, se isso é antigo. É só uma coisa lúdica, fantasiosa. E eu comecei a pensar nesse universo. O que é um desafio? É um desafio fazer isso, porque é muito mais complexo. Você tem que pensar, que cenário é esse? Quais são essas roupas? Quem são essas pessoas? Como elas estão, né? Então eu comecei a pensar em todo esse conto, quase como se fosse um conto de fadas triste. E eu comecei a escrever sobre isso, escrever como se fosse esse conto, entender que isso tinha virado uma história. E quando eu entendi que ia pra esse lado, eu falei, eu quero vender pra Disney. E a Disney? E eu contei a história para os executivos de Disney Plus e eles falaram, sim, com seu brilho no olhar, com o talento que a gente viu que você tem, fazendo o seu clipe, tudo que você tá fazendo... Sim, a gente quer. A gente aposta no seu projeto. E foi muito louco, porque eu vendi só falando. Não existia nem apresentou. Você não chegou, tipo, esse é meu projeto, esse vai... Não existia ainda o projeto pronto. Eu falei, quase chorei. E eles falaram, tá bom. E daí eu falei, meu Deus, agora eu preciso fazer, fudeu. Eu queria ter essa credibilidade, porque eu vou apresentar um projeto. Se eu não apresentar vídeo, PowerPoint, fala, oratória, dicção, media kit, ninguém compra. Amiga, quando a gente falou de primeira, quando a gente falou que a gente ia lançar o podcast, o povo assim, ai gente, ai para, ai já, mais um, ai. Já, a gente falou não, a gente não quer fazer. A gente é diferente. E rolou. A gente é visceral. A gente é visceral. Amiga, imagina, amanhã eu tô assim, bom dia visceral. Fala galera do visceral. Fala galera visceral. Amanhã eu só vou estar falando de visceral amanhã. Você vai ver. Você vai ver eu conversando com o povo falando de visceral. Tem que soltar em momentos inusitados. Eu adoro fazer isso com palavras novas. Porque eu acho muito chique. Enfim, então foi isso. Eu realmente vendi esse sonho e daí eu falei, tá, agora eu preciso aprender a fazer isso de verdade, porque é um puta, vendi um negócio. Vendeu pra Disney. Vendi pra, não foi pra qualquer um, não. Vendi pra Mickey. Daí eu comecei a escrever, tá, eu sei escrever roteiro. Vou lá, escrevi os roteiros, agora eu preciso fazer as músicas se ligarem, conversarem. Preciso trazer mais personagens, quem vão ser esses personagens, quem que eu vou chamar. Comecei a fazer tudo isso. Daí eu entrei em pré-produção desse projeto. Daí eu fui entendendo, aprendendo na marra o que era... ser uma diretora, as reuniões que você precisa ter, as decisões que você precisa tomar, a equipe que você precisa estar à frente. Aí eu comecei a aprender. E no final dessas 3 semanas gravando, eu falei, agora eu acho que eu sei o que eu tô fazendo. Porque eu entendi que eu sabia como contar essa história de maneira melhor. Às vezes, não era só tipo, ah, eu quero que essa pessoa entre lá e fale isso. Não, eu quero que a câmera venha daqui, ela vai pra lá, a pessoa fala, daí a pessoa olha pra baixo, vai pra baixo a câmera, e daí blackout. Eu comecei a entender que na minha cabeça, eu comecei a... Faz sentido o que tava na minha cabeça. E eu conseguia colocar pra fora. Então, acho que depois desse projeto, me deu muito mais confiança. É um mini filme. Claro que eu tenho muitos outros desafios, muito que evoluir. Agora eu acho, eu me sinto mais pronta. Só que é isso, sou perfeccionista. Então, o dia que eu lançar um filme, vai ser um filme legal. Então, eu não vou pegar qualquer projeto. Ah, eu sou diretora, deixa eu fazer. Não. Pra mim é tudo muito... Eu sei onde eu quero chegar. Então, eu sei que as coisas levam tempo. É uma construção maior, tem que ter paciência. Mas é o caminho que eu quero seguir. Eu amo, gente, eu olho pra vocês e se assim, ó. Que lindo, que profundo. Eu acho muito, muito admirável, né, Manu? Obrigada, amigo. Eu sempre admirei muito, mas assim, agora, tipo assim, com outra cabeça e tal, mas é muito admirável. Eu acho você, tipo... Nossa, obrigada muito mesmo. Muito foda, real mesmo, assim. Ó. Eu ficaria horas, horas aqui, ó. Tá uma delícia. Eu tô mesmo. Fingindo, ela tá falando, eu tô tipo... Ah! Ai, será? Tudo. Tô fingindo que eu sabia tudo isso, ela. É tipo isso. A gente vai encerrar já, gente. Quê? Manu. Ah. É... Não, pera, será que vai ter pra gente brincar uma rodadinha de stop, Manu? Vamos. Vamos, rodadinha de stop? Vai, traz a caneta. E ó, aproveita que a gente vai brincar de stop, que é a dedonha, você sabe, né? Nome, cidade. Aquela tá bonita que não brinca com isso, ó. Aqui não chama dedanha. É stop aqui. Aqui chama stop. É, não, pra galera de casa, que é dedonha, pra quem... É, sim. Tá. A gente vai escolher. Dedinho. Aí é... Tá, vamos lá. Nossa, velho. Vai, Manu. Eu também não uso dedonha. Eu vou jogar stop com vontade de fazer xixi, o que causa uma ansiedade. Não, pode ir. Não, vamos nessa. Vai dar todo um brilho. Vamos. Então vamos lá. Que cor você quer de caneta? Eu quero rosa. Obrigada. Que bonita essas canetas. Previsível, Manu. Previsível. Então vamos lá. Lucas. Gente, stop. É de assim, né? Ó, deitado. É, deitado. Então vamos lá. Nome. Nome. Cidade. O que mais que tem? É, nome, cidade. CEP, objeto. Né? Cidade, estado, país. Objeto. Pode ser. Filme. Manu, muito profunda. Ué, filme, gente? Filme, tá. Tá bom, filme. Nossa, filme? É. Carro. Ah, carro é péssimo, tio. Minha sogra é. MS. Como é, Bria? MS. Minha sogra é. Minha sogra é... E total, tá bom, né? Artista, legal. Gosto. Tá, artista. Não tem animal, gente? Animal. Tinha animal. Tem animal. Mas o meu já não cabe mais. O meu já não cabe mais. O meu... Ah, tá. Então vamos no total. Nossa, olha que lindo que tá o meu. Deixa eu ver. Ai, o meu... Tá, pera. Lembrando, gente, isso é um jogo de competitividade. Escrever rápido, ser acelerada, entregar tudo de si. Ah, mas tem que ser amigo. Não, eu não tô aqui pra ser amigo de ninguém, eu tô aqui pra ganhar. Preparados? Preparado, não tem amigo aqui nessa porra. Stop. A, B, C, D, E. Vai! Ai, eu não sei nada. Ai, meu Deus. Objeto com E. Uma colinha. Stop! Eu fui péssimo! Ai. Eu fui péssimo! Nome. É muito legal brincar disso. É, Esmeralda. Eu coloquei Elisa. Eu coloquei Elton. Tá, 10 então. Cidade. Eslováquia. É cidade, estado, país. Equador. Você? Nada. Objeto. Estojo. Eu ia colocar isqueiro, nada. Mas isqueiro é com I. Não, isqueiro é com E. Isqueiro é com... Isqueiro. É com I. É com I. Eu não sabia disso. É I. Eu não fazia a menor ideia. Filme, eu mesmo, Irene. Rafael? O quê? Eu mesmo, Irene. Eu mesmo, Irene. 5 pontos, então, pela tentativa. O meu é... Mas eu... E o seu? Acho que inventei. O quê? O filme? Eu não sei se tem filme. É um livro. Eram os deuses astronautas. E sabe o que é o pior? Que a gente não vai contestar ela. Ninguém vai falar, não talvez tem. Talvez exista o filme, talvez não. Vocês querem me dar quantos pontos por 5. Um talvez? Tá bom. Tá. E você, Lucas? Eu coloquei nenhum. Minha sogra é... Exuberante. Eu coloquei ET. Eu coloquei esqui. Que era... Não. Esqui. Era pra ser esquisita, mas aí ela pode ir stop. Ah, tá, entendi. Então 5. Então é 0, né? Esqui não é nada. Meu é 10. Tá. Então 10... Artista. Não tem, não cheguei. Ed Sheeran. Elton John. Zero eu. Gente, tchau, 10. 10, 20, 30, 40, 50. 10, 20, 30. 10, 20. 10, 20, 30, 40, 55. 30. Também fiz 30. Vamos mais uma. Vamos mais um. Nossa, stop é minha vida. Eu stop. A, B, C, D, E, F. Meu Deus, só difícil. Stop! Ah! Droga. Oh! Pode riscar isso aí. Nome. Droga. É, Fabrício. Filomena. Felipe. Cidade. Finlândia. Franca. Filadélfia. Objeto. Faca. Faca. 5. Droga, é popular. Ai. Filme. Harry Potter e a Pedra Filosofal. Fim dos tempos. Harry Potter? É porque não... Porque não é o Harry, é a prima do Harry. É a Fairy, que ela entrou agora no, nos Animais Fantásticos. 5 pela originalidade, cara de pau. Mano, eu coloquei Fim dos Tempos. Minha sogra é? Ah, tá, o filme? Minha sogra é Fim dos Tempos. Faz sentido. Não, não, minha sogra é maravilhosa. Filme, Fim dos Tempos. Não coloquei nada. Mas não, se eu contestar você... 5. Não existe. 5 pela minha cara de pau também. Minha sogra é fantástica. Ah, eu coloquei feia. Eu coloquei falsa. Eu não tenho. Artista. Coloquei Foquinha. Ah, Foquinha. Oh, Foquinha. Eu coloquei Fafá de Belém. Não deu tempo. Então, mas 10. Eu gritei. Fafá de Belém, gente. 10, 20, 30, 40. 45. Quem 10, ganhou? 20, 30. 50? Já acabou? Acabou. Era só pra tomar. Isso aqui era pra gente fazer no começo, na verdade. 95. A gente falou assim. Mas não ganhou. 80, meu. 30. 40, 50. Ai, que legal. A gente tem que passar mais tempo. A gente pode se reunir na sua casa, tomar vinho e brincar de stop? Vamos. Sim. Não, isso aqui é minha vida. Eu amei isso aqui. Amiga, eu amo. A gente devia ter ficado antes. Isso aqui. Sim, eu amo isso aqui. Queria páginas, tá? Tem uma prancheta. Então é isso, gente. Tá na hora de... Lucas, tá fazendo conta. Amigo, 3 mais 4. 75 eu fiz. Ótimo. Arrasou. Sou péssima. Quem ganhou, Manu? Manu, né? E eu fiquei em segundo. Que legal, gente. Perdemos no nosso próprio canal. Queria agradecer pela sua presença. Foi muito divertido. Ai, meninos, obrigada. Eu tô muito feliz. Foi muito legal mesmo. Amém. Você gostou? Foi. Amei. E me chamem depois quando a gente puder fofocar livremente a respeito dos shows, Maldivas. Tudo bem? Sim. Queria agradecer a presença da Manu. Queria falar pra vocês seguirem. Manu, pede pra galera seguir a gente no nosso Instagram, que é podcast. Gente, nosso canal segue a gente no nosso Instagram, que é Podcasts. Podcast. Eu misturei. Ela misturou 2. Eu misturei 2. Que é Podcast. Segue o nosso canal de cortes, que lá vai ter os melhores cortes de tudo que aconteceu aqui. Fala. Tem o TikTok também. Eu gostei do podcast. Segue tudo. Vamos juntar Camila, Virgínia e nós dois. A gente podia ter colocado podcast, faz sentido. A gente troca o nome, viu? Então é isso. Gente, obrigado aí vocês que ficaram até agora. Deixa joinha, gente. Sobe esse vídeo, sobe essa tag. Comenta o que vocês acharam. Comenta aqui embaixo. Mais perguntas pra próxima vez que a Manu vir. Sim, obrigado. Compartilha com seus amigos também. Tá aí o link. Copia o link, ó. Tchau, vou comer kiwi. Beijo, gente. Obrigado. Uhul.